alô teste alô teste 18h40. Vamos aguardar que os alunos entrarem aqui ao vivo no Meet, no Google Meet, para começar a nossa aula de hoje. Dia 20. Vou abrir aqui o Anaconda. Cadê o Anaconda? grupo beleza Boa noite, Thales. Boa noite. Minha tela não está compartilhada, né? Deixa eu compartilhar aqui. Acho que agora foi. Isso, agora foi. Thales, você está conseguindo fazer os. Programas em Python lá no Jupyter Notebook. Olha, professor, no momento não está dando para eu poder abaixar esse aplicativo no computador seu, pessoal. Oi. É no seu, no seu computador, né, de casa, né? Exatamente. Você não consegue baixar porque? O computador tá meio zoado, por assim Eita É, computador é uma Ferramenta essencial pra gente, né Não tem como fazer nada Sem computador O, o PDF do livro Pelo menos você consegue abrir ele para ler, né livro aqui você consegue Thales ler em inglês é normal para você ou você tem um pouco de dificuldade um pouco de dificuldade por ser de inglês o tipo de coisa que é aquilo que eu comentei né? leva seis meses para você aprender o idioma né falei no ano passado lembra em janeiro fevereiro seis meses aí que fica legal hein? por exemplo pegar agora para começar a estudar escrever ler ouvir Então é uma boa oportunidade pegar esse material que eu já tô que eu passo aqui para vocês. É que estou passando em português, né? Mas pegar o português e depois ler o inglês pra ele, é praticamente é igual, né? Não tem não tem uma outra palavra que é diferente, né? Depois que se acostuma. Acho que a gente vai começar aqui, né? Na aula passada, a gente meio que pegou os dados é, do preço das casas nos distritos, né, lá da, da Califórnia e usando sem qualquer tratamento nenhum, nos dados nós fomos fazer um modelo de regressão linear e... Coitado do modelo, fracassou, né? Não teve como fazer predição nenhuma, né? Até fiquei com, com o finalzinho dele aqui guardado. Ele errou muito, né? O R, o R, o R ao quadrado deu 0,63, né? Sendo que ele tinha que dar um próximo de 1 um para ser bom, né? Então. Temos que fazer o, o que o livro pede, né, fazer os passo a passo aí do... e Na verdade a gente acabou jogando aquela coluna fora, né, que é, a, que é o número de cômodo, número de quartos, né, número de... Do, de dormitórios Que era algo importante também, né Então na aula de hoje Não sei que era alguém entrando Na aula de hoje eu vou continuar é, lá no livro Se a gente continuar da, continuar dessa parte aqui de pegando os dados get, get check the assumption aquela pegando os dados né e vamos entrar em mais detalhes aí de como pegar os dados de forma uma forma correta né então vamos. e é fazer uma uma primeira análise dos dados aqui eu fiz em português aqui Fui colocando aqui em português, fui recortando as imagens, colocando algumas é, observações para explicar com mais detalhes, né? Então vai ter uma parte aqui da aula de hoje que é teoria. Depois a gente segue lá no notebook. Aqui é o Jupyter que eu abri, esse daqui. Eu já conheci a versão, a edição 1 desse livro. Né? Esse ano aqui que a gente está podendo usar a versão 2. Nossa, realmente é muito bom esse livro. Esse livro aqui é excelente para nós. É bem. para quem está no começo assim, né? Amanhã eu vou para o Senai. Aí eu vou passar na biblioteca e vou pegar o. Esse livro em português que tem lá. E outros também, né? para dar mais ideias para nós aqui na matéria. É, esse PDF da aula de hoje, você consegue abrir ele? Se, eu, sua máquina abre PDF? Então, vamos ver se esperar mais uns 10 minutinhos, 5 minutos, ver se vem mais alguém. Aí eu começo a aula. Deixando um recado aqui no grupo. Começar a aula, né? Thales, tá, você vai ter aula particular. E aí você. Como eu vou ficar. Como eu vou ficar com a outra tela aberta do PowerPoint, é, em vez você ficar mandando mensagem no chat, aí você fala, professor, me explica de novo. que senão eu não consigo ler. Senão eu tenho que ficar saindo toda hora. Pô, é uma boa ideia. Eu podia ter dois monitores, hein? ligar um outro monitor aqui na minha placa. Não sei se dá para colocar. O computador também não é novo, não. Então vamos lá. Hoje é dia 20 do 8. Né? De 2020. É aula de Big Data e Data Science. 2, né, do segundo semestre de gestão da produção industrial. Então a gente está usando esse livro, que é disponibilizado gratuitamente pela O'Reilly. Hands-on Machine Learning with Scikit Learning, Keras e TensorFlow. Né, então é um livro que é mão na massa. Né? O negócio do livro é ensinando, fazendo projetos né, de Machine Learning. A gente está ainda no, na primeira parte do livro, né? É Fundamentos de, Machine de aprendizagem de máquina, né? Machine learning e estamos no capítulo 2, né? projeto de aprendizagem de máquina de ponta a ponta. É, na aula passada nós apenas pegamos o conjunto de dados né? de, de casas lá na Califórnia. E sem fazer qualquer tratamento nos dados, já fomos direto lá para um modelo de regressão linear e vimos que ele falhou miseravelmente na previsão dos dados, né? na previsão do preço das residências, é porque precisava fazer algo melhor neles. Né? Então, é isso que a gente vai avaliar na aula de hoje. É, hoje nós vamos dar uma olhada em como é, entender melhor os dados que temos em mãos para não achar que simplesmente jogando num, num modelo linear vai resolver nosso problema, né? Então nós vamos analisar alguns dos resultados da análise exploratória de dados. Né? É, essa fase num projeto de Data Science que você conhece os dados, né? Chamada de EDA, exploratory data analysis, né? O análise exploratória do dados. É aqui que você vai ficar olhando a distribuição, outliers, proporção, as categorias, né? Você vai ter fazer fazer visualizações, percentis. Quer dizer, é, a EDA é algo é algo Logo do início, né, do, uma vez você, que você está com os dados em mãos, você precisa ver o que você tem para ver que tipo de estratégia você vai usar. Então, é, para isso, eu subi aqui o Python, o Jupyter Notebook, né? Não tem mais ninguém ainda? Subir aqui o Jupyter Notebook, está aqui o Jupyter rodando e ele abre aqui no no caso aqui ele abre no Google né, no Google Chrome aí eu peguei lá o nosso, o nosso projeto do o nosso notebook que é o C02P01 né? capítulo 2 projeto 01 o arquivo que nós vamos ler esse housing csv aqui é, eu dei uma melhoradinha aqui no texto aí quando acabar a aula de hoje eu vou mandar esse notebook para vocês né? então coloquei assim ó Capítulo 2, projeto 1, um, regressão linear, coloquei o nome do livro, capítulo 2, tal. Nesse projeto, é, utilizaremos regressão linear, é um dos modelos que nós vamos usar, né? Nós vamos até ver outros modelos, para prever o valor de um imóvel, de um distrito, né? Ele deixa claro que distrito é um conjunto de quarteirões, lá no estado da Califórnia, né? É... O livro, o autor do livro, é importante dizer aqui, ele, acho que é logo no início do capítulo 2, deixa eu ver se é aqui mesmo, ele, ele, ele coloca uma metodologia que você pode utilizar. A metodologia é um conjunto de passos, né? Que você pode executar ó aqui ó, como você é um cientista de dados bem organizado, a primeira coisa que você deveria fazer, vamos dizer assim, num projeto de machine learning é um checklist, né? Um, uma, uma lista de verificação, né? Você pode começar com aquela que a gente coloca no apêndice B. Então ele meio que dá um checklist, uma, um conjunto de etapas que você tem que fazer num projeto, né? É... Então, ele diz que ele deve funcionar razoavelmente bem para a maioria dos projetos de machine learning, mas é... É, tem é, a, a, adapte, né? Esse, esse checklist conforme aí as suas necessidades, né? então ele fala tenha certeza de adaptar, né, make sure to adapt, né. É, nesse capítulo nós iremos passar por alguns it, por muitos itens, né, muitos itens desse checklist, mas vai pular alguns deles, né, skip a few, vai pular alguns deles, porque eles são autoexplicatórios ou porque eles serão discutidos em capítulos futuros. Então, eu cliquei lá para na apêndice B. Então, ele fala que é... Entenda o problema né, que você vai trabalhar. Né, tem uma visão geral. Pegue os dados. Explore os dados para você ganhar insights né, em relação aos seus dados. Prepare os dados. É, para você entenda, tentar entender o padrão que está por trás deles. Né, os seus algoritmos de Machine Learning. É, explore diferentes modelos, não só regressão linear, como outros. É... Aqui dá uma afinada, né? dá uma a, a ajustada no modelo para você conseguir fazer com que ele tenha uma predição muito melhor do que um ser humano. E apresente a sua solução né? e coloque ele em produção para as pessoas poderem usar. Depois cada uma dessas oito etapas ele coloca aqui em detalhes o que, que você precisa fazer. Então é legal, né? Posso falar sobre isso num, em outro momento, mas o que nós vamos fazer é utilizar ah, o CRISP-DM, que é a metodologia usada mais comumente, né? Aqui no Brasil pelos cientistas de dados também. Né? A gente chama de, a gente não né? É o CRISP-DM Então eu coloquei aqui na def... primeira etapa do CRISP é A definição do problema né? Então eu coloquei o texto que estava lá no livro Bem-vindo né? A Machine Learning Housing Corporation Sua primeira etapa, sua primeira tarefa É usar o conjunto de dados né? do Censo da Califórnia Para construir o um modelo de habitação de, do preço do, de habitação no Estado. Né? Então, olhando para esse projeto, o que, que a gente chegou na aula passada? Né? Que ele era um, um projeto que usava aprendizagem supervisionada. Supervisionada, porque. Deixa eu colocar lá. É, usuários, né? Fica na pasta usuários, Nelson. Né? Aqui ó, uh, esse daqui ó, housing CSV. Deixa eu abrir o Excel aqui. então eu sei que ele é dados de CSV. Eu sei que ele é um projeto de aprendizagem supervisionada porque eu tenho o rótulo né. Eu tenho o valor das casas aqui, ó. Carregando. Ó. Eu tenho eu tenho aqui ó. O valor da casa, tá vendo? Né? Para o conjunto de dados que tá estão me, me passando. Para esse conjunto de dados, esse é o preço para esse conjunto esse é o preço né para esses atributos aqui são diversos atributos né inclusive tem um atributo aqui que ele colocou depois o próprio autor né é, colocou esse atributo depois porque ele é um ele não é numérico né depois ele vai categorizar isso daqui transformando em número Vou colocar esse cara aqui em preto então é dado um conjunto de atributos, que a gente chama de variáveis preditoras, eu tenho a variável de resposta, né? Beleza, tenho a variável de resposta. Então eu sei que para esse conjunto tem que ter essa resposta. Isso aqui é o rótulo, né? É o rótulo, é a resposta para esses atributos todos aqui. Então se eu colocar outros atributos aqui, eu quero que o meu modelo de machine learning, que vai ser regressão linear, por exemplo, é, me diga qual é o preço, com base nos preços que estão aqui. Então, é um modelo de aprendizagem supervisionada. Ela é baseada em modelo, porque a gente vai usar a regressão linear ou regressão ou outras. Outros modelos matemáticos. Quando fala modelo, tem que pôr em mente sempre que é modelo matemático, né? É um modelo matemático. E é um hiperplano, né? Porque são várias dimensões, né? Uma dimensão forma uma linha, né? Duas dimensões forma um plano, mais do que duas formam um hiperplano. Nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, e aqui vai criar mais algumas, pelo menos doze dimensões. Né, para conseguir achar o preço aqui da, do imóvel. Né, pelo menos 12 dimensões a gente vai ter. E é em lote, porque a gente vai entregar para o nosso modelo todo esse conjunto de dados. E aí ele vai aprender direitinho qual que é o, o valor da, do imóvel. Tá? Então a gente vai começar aqui ó, obtendo os dados. Então para é, os atributos que estão aqui, ó, esses atributos aqui, eu não tinha colocado na aula passada lá no notebook. Aí eu achei melhor colocar aqui, ó, cadê? Aqui, né? Então a gente tem a latitude e a longitude geográfica do, do distrito, né? Distrito é um conjunto de quarteirões. Idade média das casas naquele distrito, naquele conjunto de quarteirões. Hum, acho que eu vou pegar uma imagem agora. Califórnia District Image. Districts, Califórnia. Vou colocar no plural aqui. Deixa eu ver se ele me alguma imagem de alguns distritos. Notícias não imagens. Ah, é diferente a noção de distrito aqui do que a noção que ele usa lá. Né? Então vou colocar assim Califórnia. California State. Estado da Califórnia. Image. Aerial. Foto aérea. Vamos ver. Não, não é foto aérea que eu quero. Satellite, né? Imagem de satélite. É, mais ou menos isso. Só que eu queria poder ampliar, né? Acho que é no, no Google aqui, né? Google Maps. Califórnia State. Estado da Califórnia. É isso daqui mesmo. A gente pode ampliar aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Uma região que tem um monte de casa, né? Deixa aqui mais para baixo. Aqui. Ó. Isso aqui é um quarteirão. Né? Então, de repente, um grupo de quarteirões forma um distrito. Esse né? daqui é bem do lado da praia, ó. São quarteirões perto da praia, né? Então, um conjunto desses quarteirões, eu não vou saber exatamente qual que o autor está usando aqui, forma um distrito. Né? Deixa eu colocar isso aqui no, no nosso PDF para poder ilustrar. Ó. Deixa eu pegar um pedaço aqui. Aí eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar assim ó, um distrito é um conjunto de quarteirões, né? Aí a gente coloca aqui um retângulo para fazer esse conjunto de quarteirões aqui, deixa eu pôr transparência. Vou dar uma giradinha, pode ser esse daqui ó. deve ser maior que isso, tá? Então aqui tem um distrito. Um conjunto de quarteirões. É isso que ele está chamando de distrito. Então, a idade média das casas naquele distrito. Imagina. Ele teve que ir casa a casa, casa a casa aqui, verificar a idade média e fazer uma média, né? Das casas naquele, naquele distrito, né? É, soma de todos os cômodos de todas as casas do distrito. Esse total rooms, então é como se ele, fiesse, se ele viesse contando aqui, ó. Todos vocês, todas essas casas, todas essas desse distrito, quantos cômodos tem? Ah, esse distrito aqui vai dar. Vou chutar, hein? Depois a gente olha lá nos dados. Vai dar 5 mil cômodos, né? No, no distrito como um todo. Então é provável que tenha distrito que tenha mais dados. Vai ter distrito mais cômodos, né? Vai ter distrito que vai ter menos cômodos e assim por diante, né? O número de cômodos no distrito como um todo, né? É, é, bedrooms, né? É, cama, quarto de cama é, é, o, é, o, é o dormitório, né? Soma de todos os dormitórios de todas as casas no distrito também, né? Olha, de todas essas casas que tem aqui, qual é o total de quartos que eu tenho aqui? Depois, a população, quantas pessoas? Qual é o total de pessoas que moram aqui nesse distrito? E households, são as famílias, né? Tá bom, e nesse distrito, quantas famílias moram? Porque se eu tiver. Eu vou chutar uma coisa aqui, ó. Se eu tiver mil pessoas e cem famílias, dá uma média de dez pessoas por família. Eu sei que são famílias numerosas, né? Então, normalmente, pessoas com mais dinheiro tendem a ter uma família menos numerosa. Isso não é o que estou dizendo. Isso a gente observa, tá? Em geral, né? Depende também da cultura, depende de várias coisas aí. E vai ser o contrário, né? Quanto mais dinheiro uma pessoa tem, mais condições ela tem de ter mais filhos, né? Uma família numerosa. Mas normalmente é o oposto que acontece. Um, median income né? é a mediana da renda de todos os moradores do distrito em 10 mil dólares. Em valores que vão de 10 mil em 10 mil dólares. Então, 3 quer dizer 30 mil dólares, né? 15, quer dizer 150 mil dólares e assim por diante. Então ele quer, ele quer saber o seguinte: ó, se eu pegar quanto que todo mundo, todo mundo que ganha dinheiro nesse distrito e listar, colocar um embaixo do outro em ordem crescente, né, desde quem ganha menos até quem ganha mais. Aí dá um conjunto lá. Vamos supor que dê um conjunto de 201 números. Aí eu vou bem na metade, que é a posição 101. É a mediana, né? É a mediana. Não é a média, é a mediana. Mediana é o valor que divide a sua amostra em duas partes iguais, né? Então é a mediana da renda dos moradores. A mediana do valor das casas no distrito também, ó. Né? Então a mediana do valor das casas no distrito. Então, é, se eu pegar a casa mais barata aqui... E a casa mais cara... E o valor de todas elas... De todas... Do início ao fim em ordem crescente... Aí eu pego o valor do meio... É a mediana das casas no distrito... Ok? Por exemplo, aqui no Brasil... Se não me engano... Talvez... É, Tales tá, pode me ajudar aqui... Tem, uma, tem um site... Da mesma forma que tem o site que fala de carro, famoso aí que é Web Motors, que é o que de carro, não é? Tem um site que é de imóveis. Que todo mundo pesquisa imóvel. Imóvel, preço, eu não lembro que site é esse, mas tem eu sei que tem um site que é tipo esse do. Será que é imóvel web? Não sei, porque tinha. não sei se é esse daqui, tá? Eu não sei se é esse daqui. Mas isso aqui é um exemplo, é, se o site, né, o servidor lá deles tiver uma API, uma API. É um, é, uma, é um código em programação que você solicita o valor de um imóvel e ele te devolve. Eu solicito informação de um imóvel e ele te devolve. Ó. Tem um milhão mil 250 imóveis à venda. Então, por exemplo, não é todas as casas que estão à venda. São raras. Tem poucas casas à venda. Mas se eu conseguisse extrair dessa empresa aqui todos esses valores das casas, todos eles com vários atributos, né, um milhão e tanto, eu conseguiria criar um modelo que pudesse prever o valor das casas, né? Conseguiria fazer um modelo que pudesse prever melhor o valor das casas aí. Ah, que mais? E aí o autor do livro disse que ele colocou a proximidade com o oceano, né? Quanto, quanto, a quanto, qual é a proximidade com o oceano? Ele criou esse atributo extra aqui, ó. Tem até um filtro já aqui, ó. A menos de uma hora do oceano, tá vendo, ó, Menor que um h, quer dizer que é menos de uma hora do oceano. Na terra, na ilha próximo da Bahia próximo do oceano. Então, ele criou algumas categorias, né? Criou algumas categorias aqui. Ó. E aqui nós temos 20.640. Né? 41 aqui é porque eu tenho uma primeira linha de cabeçalho. Tem uma primeira linha de cabeçalho. Então eu estou analisando aqui os atributos. Olhando aqui o. Direto. No Excel, né? Mas olha só. Tem um conjunto aqui que tá vazio. Total de cômodos, né? Cômodos não. Total de quartos, né? Tá vazio aqui, ó. Quer ver quantos são? 207. 207 não tem número de quartos. Tá? Deixa eu tirar o filtro daqui. Limpar o filtro. Deixa esse cara aberto aqui. Então, para pegar os dados, os dados foram disponibilizados num arquivo CSV. E nós vamos usar o Pandas, né? Para fazer o importe desses dados. Deixa eu ver se tem mais alguém. Nós vamos usar aqui o Pandas, né? Então, ó. O import do Pandas, né o Pandas tem um conjunto de, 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 de funções, é uma biblioteca de funções para trabalhar com data frame. A gente está usando aqui o housing, até fazer o read CSV, né? PD, read CSV, housing CSV olha ah, que interessante! Eu fui executar essa célula, a célula aqui, Antes de executar o import do pandas. É, olá, é o Speed Racer que tá aí, mas eu nunca lembro quem é o Speed Racer. Uh, então vamos lá. Aqui, ó. Então, tem, primeiro tem que executar o import do pandas, né? Vou dar o vou dar o run aqui, ó. Ou shift enter, né? ó, rodou. Agora eu consigo rodar, ó. Pronto. Carregou. Aí teve um colega de vocês que me perguntou na aula passada como que faz para ler o arquivo se ele tivesse em outro lugar, porque eu tô lendo aqui o nosso arquivo CSV, ele está direto no mesmo diretório que está o nosso Jupyter Notebook, né? Então quando ele está na mesma pasta é só colocar direto aqui o caminho. Agora ele poderia estar tá em outra pasta. Né? Então, supus aqui, ó, outras formas de ler o dataset, né? Se o arquivo está em um diretório específico, você pode especificar... Aí ficou duas vezes a palavra específico aqui, né? Se o... Se o arquivo está em um determinado diretório, é melhor. Em um determinado. Aí eu tiro o específico aqui, ó. Você pode especificar o caminho. O caminho também é chamado de path em inglês. Diretamente na string que contém o nome do arquivo, né? Observe que se deve usar a barra inclinada aqui para a direita, né? Para indicar os subdiretórios, ó. Então, eu vou ler no meu data frame, né? C dois pontos barra dados barra não sei o que barra, barra até chegar no dire... até chegar no arquivo que você quer. Tá? É só você pôr o caminho direto aqui. E se o arquivo estiver na web, você pode especificar um caminho também. Esse caminho, né? HTTP, dois pontos, tal, é chamado de URL. É, uniforme Resource Locator, né? Localizador uniforme de recurso. É, do arquivo diretamente na string que contém o nome. Então tá aqui, ó. HTTP, dois pontos, senai101... Não existe esse diretório aqui, tá? É só para demonstração, tá? E aí você lê o arquivo. Então, é, o columns te mostra as colunas desse arquivo. Foi a partir daí que eu fiz a extração aqui, ó, das colunas. Né? Eu fiz o que a gente poderia chamar de um dicionário de dados aqui, né? Então, isso aqui poderia a gente poderia chamar de dicionário de dados, né? Lá, Logo no começo do seu projeto você precisa colocar aquilo que você está recebendo aqui no CSV. Então antes de eu começar aqui a IDA, análise exploratória de dados, vocês querem fazer alguma pergunta? Tales Speed Racer, e aí? Estão comigo aí? Eu só ligar a máquina. Estão conseguindo ver a minha tela? Se puderem falar é melhor. Tá perguntando pra ter todo mundo. Eu acho que ficaram congelados aí no, no frio dessa tarde, né? Acho que eles vão chegar mais tarde aí. Mas vamos lá, então. Tem alguma dúvida? Posso continuar? Vocês estão sabendo o que a gente tá fazendo? Então tá. Então vamos continuar aqui, ó. Uh, tô seguindo o livro, tá? Então, análise dos tipos de dados, dos atributos, né? Então, usando, usando o columns, você observou as colunas, né? Que tinha lá no, que veio no, no seu conjunto de dados. Uh, o head era para exibir as primeiras instâncias, né? as primeiras linhas que na verdade aqui está aberto no Excel tá vendo ó vamos 180 não é que aqui não tem que colocar no, na primeira aqui peraí. Ó, a primeira é 4108800 deixa eu ver se é a mesma ordem que ele coloca ó. 400 por que que me apareceu 410 ah é porque eu não eu eu carreguei esse CSV e não me preocupei em colocar as casas decimais, né? Aí ficou zoado desse jeito aqui, ó. Não me preocupei com as casas decimais na hora de carregar. Mas você não precisa se preocupar com isso, porque ele já carrega certinho aqui, ó. Tá vendo, ó? O 410, na verdade, era 41.0. E o 8800 era 880.0, né? Vou até fechar esse CSV aqui, que eu abri no Excel, que eu carreguei ele errado, tá? Faltou informar as casas decimais. Mas a gente não precisa, né? Porque aqui no, no próprio Jupyter você consegue, colocando um head aqui, a quantidade de linhas que você quer, você consegue dar uma boa olhada nas instâncias que você tem, né? A gente está fazendo o que eu estou chamando isso daqui, ó. De análise textual. Porque os comandos que nós estamos usando só vão gerar textos, né? E não vão gerar imagens. Então, é, eu tinha falado isso para o pro Thales. Né? Vou, vou falar agora de novo. É importante vocês rodarem esses notebooks aqui na máquina de vocês, tá? Tem que instalar o Anaconda. Né? E, e poder praticar. agora a gente vai praticar bastante, né? Toda aula a gente vai praticar no Jupyter Notebook. E aí os tipos de dados? Por que, que é importante olhar os tipos de dados? Porque você, os algoritmos de machine learning eles trabalham bem quando os dados são numéricos, né? Eu preciso sempre trabalhar com números, ó. Tudo isso daqui é número float de 64 bits. Float são números de ponto flutuante, né? Então, por exemplo, esse número de ponto flutuante Não quer, é assim, não quer dizer que quando você olhar para o dado Ele vai ter tá um número de ponto flutuante Mas ele está armazenado dessa forma Ele sempre vai armazenar O número internamente Como sendo 0, alguma coisa Vezes 10 Elevado a alguma coisa Sempre Sempre vai armazenar isso daí. Então, por exemplo, vamos pegar aqui é, um número Vamos pegar como exemplo o meu, o meu ano, o ano que eu nasci. Ó. Eu nasci em 1967. Esse número está sendo multiplicado por 1. Um. Todo número é multiplicado por um, né? Só que o número 1. Um, é a mesma coisa que 10 elevado a zero. Se eu pegar essa, esse ponto aqui, ó. É, vamos supor que Na verdade, eu vou fazer assim, ó, vírgula zero. Peraí. Vou a borracha aqui. Então vamos pegar aqui, ó, faz de conta. Que é vírgula zero. Se eu pegar essa vírgula e jogar ela para a esquerda, uma casa, aqui, para o número continuar sendo 1967, eu tenho que multiplicar por 10 elevado a 1. Eu tenho que multiplicar por 10 elevado a 1. 10 elevado a 1 é 10. Então, 196,7 vezes 10. Né, vezes 10 vai dar 1.967. Se eu jogar essa casa mais, a vírgula mais uma casa para a esquerda. Eu tenho que multiplicar agora por 100. Que é 10 ao quadrado. Para continuar dando 1.967. Mais uma vírgula aqui, ó. Mais uma casa, a Eita, paguei tudo. A vírgula andando para a esquerda. Ia ser 1.967 vezes 10 terceira. Então, se eu quero que 0,1967 fique o número 1.967, eu tenho que multiplicar por 10. Ó, a vírgula estava aqui. Ela andou 1, 2, 3, 4 casas. Então, todo número no computador que é float de 64 bits é armazenado dessa forma. Ele diz quantas casas. Ele diz um número aqui, 0, o um número e vezes 10 elevado a quanto para ficar para chegar no número que você quer. Por isso que fala que é ponto flutuante, float é de flutuante, né? o, o ponto seria vírgula, a vírgula fica flutuando para a direita e para a esquerda aqui, ó. E 64 bits são 64 bits, é 0 ou 1, um, né? é um dígito binário, então ele usa 64 bits para armazenar esse número, dá para armazenar números enormes, tá? Com um float de 64 bits. Agora, uh, o atributo que o autor colocou depois o pro, a proximidade do oceano é um objeto. Tudo bem. Objeto, né? Deixa eu ver se eu coloquei em algum lugar aqui, ó. Aqui, ó. Todos os atributos são numéricos, exceto o campo Ocean Proximity, que é proximidade com o oceano. O seu tipo é o objeto, portanto, pode conter qualquer tipo de objeto Python. Mas, como você carregou esses dados de um arquivo CSV e a gente abriu o CSV, você sabe que deve ser um atributo de texto que, de fato, é um atributo de texto. Então, o, esse float aqui está querendo me dizer que esse object aqui está querendo me dizer que o dado que eu estou recebendo aqui não é numérico. Porque se fosse numérico, ele viria como um int. Inteiro como um float, no caso de ponto flutuante, tá? É importante que o seu algoritmo só trabalhe com números. Só número. E o que não for número, você não vai jogar fora. Porque pode ser um, algo importante, né? O que você tem que fazer é converter para número. Converte para numérico. E aí ele vai poder utilizar esse atributo de forma numérica, tá? Então, o que a gente vai fazer nesse conjunto de dados aqui mais para frente? Então, eu usei aqui, ó, no nosso Jupyter Notebook, esse dtypes aqui, ó, de, de data que é dados e types que é tipos, tipos de dados que eu tenho no meu data frame. Só lembrando aqui em cima novamente ó, que quando eu carreguei o read CSV ó leia o arquivo CSV usando pandas, PD é o nome que eu estou dando aqui para o pandas ó import pandas spd, import pandas como o PD, talvez então se chamar PD que é o apelido, eu estou guardando em DF, é comum usar DF, tá? Você que... todo mundo usa DF. O autor aqui do livro não tá usando DF, ele tá usando housing. Ele, tá... ele guardou, ao vez de guardar num data frame chamado DF, ele guardou num data frame chamado housing. Mas podia ser qualquer nome, o data frame podia chamar banana, né? O data frame podia chamar banana. Mas ele tá guardando em é, housing cadê aqui ó daquele retorna né ele está usando em algum lugar aqui esse read csv que está dentro da função mas nós colocamos no no df que a gente sempre trabalha com df a não sei que você queira dar outro nome tá uh, que mais o RED está aqui, o DF está aqui. Olá, Luciano, tudo bem? Boa noite, professor. Boa tudo noite. Ah, então, com, com o, o, o aqui, com o DAY, types, né, tipo de dados, você vê os tipos de dados. Depois nós usamos o INFO. Para poder me dar Info de information Que é informação né Nós fomos ver aqui informações né, Do nosso data frame Você está vendo O próprio info já tem um Dtype nele ó O próprio info já tem o Dtype aqui ó Você nem precisava ter Digitado o Dtype lá Na outra célula do seu notebook né Então eu coloquei aqui Para mostrar isso para vocês uma coisa que é legal do info é que ele numera aqui os atributos, tá vendo? Ó? Esse símbolo aqui de cerquilha, para os americanos, é a mesma coisa que o nosso símbolo de número, né? Os americanos usam esse símbolo e a gente usa esse símbolo aqui, ó. A gente usa isso para representar a palavra número. Eles usam isso para representar a palavra número. Então, ó, número do dado, data number, aqui, ó, data number, número do dado. Aliás, aqui é data columns, na verdade, né? Total de 10 colunas. Mas aqui ele coloca o número e o nome da coluna. De 0 a 9 são 10 colunas, tá? Uh, Contagem de não nulos. Ah, aqui ele fala, ó... Antes de eu falar da contagem de não nulos, ó... O que, que o info me dá? Bom, ele está falando que ele está usando do Pandas, né? Um data frame. Range do index. Né, a faixa do índice. O índice varia de 0 a 20.639. A primeira linha... Dos dados, ele coloca o zero. E a última linha vai ser 20.639. Então, quando você põe aqui o, o head, pode ver, ó. O primeiro é zero. E o último lá embaixo vai ser o 20.639. Né? Então, é o que ele está falando aqui, ó. Uh, in, uh, eu, eu tenho 20.640 entradas no meu data frame, indexadas de 0 a 20.639, um total de 10 colunas de atributos. Ele numerou aqui as colunas de 0 a 9, e aqui ele está fazendo a contagem dos não nulos. Ó, são uns 20.640. Latitude está todas preenchidas e assim por diante. Menos o total de quartos, que só tem 20.413. Né? Tem uma diferença aí de 207. Né? Cadê o PowerPoint? Tá aqui. Ó. Então, o legal do info é para você ver onde tem buracos né, nos seus dados. Então, ele te, ele te dá mais informações do que o Dtypes, o né? O data types. Observe que data types não vai parênteses aqui, ó. Porque não é uma função. É um atributo do seu DataFrame. Quando é uma função que você quer que seja executada, você põe parênteses. O parênteses manda executar a função. Então, fazendo a conta aqui, ó. Esse menos esse dá os 207 nulos. Tá? então é isso daqui que ele está falando que tem 207 nulos você também poderia usar lá do seu data frame você chamar a função é nulo is null, is null. Então se você colocar esse is null aqui ó deixa eu pôr na linha de cima aqui o data frame, Is é é né é o verbo ser ou estar é nulo hum, e aí ele tá falando ó tem zero tem zero opa aqui não aqui ó ah ele coloca assim ó a latitude é nula falso a longitude a latitude do primeiro cara do zero ó que é esse daqui ó então ele está verificando campo a campo aqui, ó, atributo a atributo aqui, se é nulo ou não. Nulo quer dizer que não tem valor. Está vendo? Ó, falso, falso, tudo falso. Ó. Só que o legal seria pegar o quê? Aqui da longitude e contar quantos nulos tem. Aqui da latitude e contar quantos nulos. O nulo vai dar true, que é verdade, né? True. Então quantos true tem aqui? Quantos true tem aqui? Então você acrescenta sum de somar. Quero somar. Soma para mim isso. É quando você manda executar, ele só vai somar os que forem verdade, que forem true. Então, ó, quantas a longitude tem tem zé, tem nulo, nenhum. A latitude, nenhum. A idade mediana das casas, nenhum. É cômodos, nenhum. É quartos, tem 207 assim por diante, tá? Que é o que eu estava fazendo aqui embaixo, ó. Isnu sum Então, esses buracos que tem nos nossos dados, você precisa, enquanto cientista de dados, né, você tem que estar tá ciente logo no início do projeto. Logo de cara você tem que ver quantos buracos você tem nos seus dados. Então você faz o se chama o seu data frame isnull sum. Gente, se você tem alguma dúvida nessas funções que eu estou explicando aqui Seria legal se vocês me perguntassem alguma coisa, né? Senão eu só fico falando. Vocês têm alguma dúvida aí né, no uso dessas funções em cima do data frame? Ninguém está respondendo. Hum, então vamos lá. Agora vamos ver o describe aqui ó, né? Seguindo aqui o PowerPoint, né? Então vamos ver aqui ó. Análise estatística dos dados. O describe vai me, vai me dar então essa análise estatística, que é uma ideia que também você precisa ter dos seus dados. Então ele mostra aqui a contagem count. Aí para cada atributo que tem aqui, ó. Ele fala quantos atributos tem, ó. Tá vendo que aqui tem 2640, aqui 2433, que é o total de quartos, né? Tem menos quartos aqui. Ele te dá uma média. Então tem coisa que não faz sentido você olhar a média. De repente outras fazem sentido. E como isso daqui é só dado numérico... Como isso daqui é só dado numérico, ele só tá pegando o dado de, dos números aqui, tá? Eu empurrei para cá para pegar... Pra, porque tinha latitude e longitude. E, e também tinha mais atributos, né? Eu coloquei os outros atributos aqui, ó. O valor médio. Então, vamos ver. A idade média das casas é de 28 anos. Nesse... Em, em todo o conjunto de dados que foi passado. Aí, nas 20 mil linhas, né? É, número de cômodos... Lá no distrito... Tem 2.635 cômodos na média. Lembrando que um distrito é um conjunto de diversos quarteirões. Isso forma um distrito. Né? Quando se fala assim, distrito policial, é, um, é, um, é, uma, é uma delegacia que fica responsável por um conjunto de quarteirões para aquele distrito, né? Um, cadê? Volta um aqui, ó. É, número de quartos, né? 537. Então, se eu pegar aqui a calculadora, se eu pegar o número de quartos, de cômodos, 2635 cômodos na casa. E dividir por 537, olha, caramba, 4.9, cerca de 5, né? Do conjunto de dados como um todo, cada casa tem 5 quartos, será que é essa a conta? Não. Eu não, eu não sei quantas casas são. Hum, eu não sei quantas casas são. Essa conta que eu fiz não tem nada a ver, né? Porque eu, te, eu sei que eu tenho um total de cômodos na casa. Total de cômodos na casa. Então, deixa eu ver aqui: ó. cômodos. É o total de cômodos por distrito. E aí, eu se eu dividir isso por quartos por distrito, né? Então, isso daqui é a mesma coisa que eu multiplicar pelo inverso disso, né? Que está em cima, ele vem para baixo. Isso aqui está embaixo, ele vem em cima. Então, distrito cancela com distrito, eu vou ter cômodos por quarto. Ah, enquanto que, na verdade, quartos por cômodo. Não. Não dá para saber. Não tenho como saber as casas aqui, né? Podia ter a quantidade de casas. Será que seria interessante? Se eu tivesse a quantidade de casas, aí eu poderia saber se um distrito é mais numeroso em relação ao número de casas do que outro. Mas será que eu preciso? Não sei se eu preciso. Não sei se isso iria ajudar. Que eu já tenho aqui a quantidade de cômodos e a quantidade de quartos, né? Tamanho da população 1425 deve ser então pessoas, cerca de 500 famílias, 499 famílias, e aqui ó, a renda média 3, não é 3 dólares. Aqui é 30 mil. mil, 38.700 e tanto. Tem que multiplicar isso daqui por 10 mil. Né? É isso que o autor estava falando. Né? Porque, porque é como se fosse assim. Você começou a olhar os dados e viu que, como que a, como que a renda vai ser 1 dólar? Pode conta, aqui é o padrão. A renda é 3 dólares. Não pode ser 3 dólares, né? Então, tinha alguma coisa errada. E aqui é o preço médio, preço mediano da casa, né? A mediana do preço das casas, naquele distrito. 206 mil dólares, na mediana, né? É o número que divide a amostra em duas partes. Então, aqui é a média dos valores. Desvio padrão, tá aqui. É o quanto que varia para cima e para baixo, né? O primeiro o segundo desvio padrão uh, o mínimo e o máximo, e os quartis, né? Divide aqui em partes. Né? Acho que aqui dá até para fazer um retângulo aqui. Quer ver, ó. deixa eu ver, não ficou bom. Dá para dividir em quatro partes. De zero até aqui é o primeiro quartil. Daqui até aqui é o segundo quartil. Daqui até aqui é o terceiro quartil. O primeiro quartil vai até 25%. De 25 a 50% é o segundo quartil. De 50 a 75% é o terceiro quartil. Acho que eu vou colocar o desenho aqui. Ó. De até 25. Aqui eu corto no 50. Aqui eu corto no 75. Né? Então ele divide a amostra em quatro quartis. Quatro quartis. E aqui estão os números de cada quartil. Uma coisa que dá para observar aqui é a diferença na magnitude ou na escala dos valores. Aqui eu tenho o número 28, que é dezena, ó, 12, 1, que é unidade, dezena, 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 dezena. Aliás, aqui aqui é o desvio padrão, na verdade eu não preciso olhar, né? Mas aqui ó, é, tá na, na ordem de dezenas os valores aqui número de cômodos eu tenho por por distrito nossa tem um distrito que tem dois cômodos deve ser um barraco no meio do mato né então tem até 39 mil cômodos naquele distrito então, é super populoso aqui né então, tem, é da ordem de dezenas de milhares, tá vendo? Ó? Aqui é da ordem de um milhar, dezena de milhar e assim por diante. Aqui, ó, 500 mil, meio milhão, meio milhão, maior valor, né? Meio milhão. Então, é 500 mil. Então, as escalas são diferentes, né? Isso pode ajudar ou pode prejudicar o nosso modelo. Sempre o ideal era você tentar fazer com que todo mundo, todos os valores, ficassem entre 0 e 1. Um. A gente chama isso de normalização ou padronização dos dados. Né? Mas então, então a gente reparou que tem uma grande variância, né? uma, uma grande diferença na escala dos nossos dados. Então, é... Isso aqui é aquele texto que eu estava lendo, né? Em relação à coluna que não é numérica. Todos os atributos são numéricos, exceto a proximidade com o oceano. Exceto esse campo. Que é do tipo objeto e pode ser qualquer tipo de objeto do Python. Mas, antes de carregar, antes de carregar o arquivo CSV no Python. No nosso data frame, eu carreguei ele no Excel e eu vi que realmente era do tipo texto. Vou até fazer de novo. Aqui ó, você abre aqui o Excel, né? aí você vem aqui em dados de texto CSV, aí você aponta lá para onde está esse arquivo. Ele estava aqui no usuários, né? Nelson aqui o oh, housing. Ah, vamos ver aqui. Eu queria antes abrir ele no bloco de no, no próprio bloco de notas. Deixa eu jogar ele aqui, ó. Se arrasta esse não. Esse daqui. Se arrasta ele aqui. Ó, 41.0, tá vendo? 888.0. Ele usa vírgula para separar os dados e o ponto para separar a parte inteira de parte fracionária. Deixa eu ver como que eu informo isso aqui, ó delimitador é a vírgula detecção do tipo de dado Deixa eu ver transformar dados aqui Reduzir linhas. Por que, que ele não tá pegando o, a vírgula aqui, né? Deve ser uma bobeira aqui para você colocar. O delimitador é a vírgula. O CSV é coma separated velho Então, por default é a vírgula. Um, o formato aqui, europeu. Será que eu tenho que mudar esse formato? Deixa eu ver se tem algum formato aqui. Se eu colocar Estados Unidos, ASCII, deixa eu ver aqui. Não, ele continua não colocando a vírgula aqui, ó. O ponto decimal. É, tem alguma coisa que tem que fazer aqui para colocar ponto decimal. Número decimal. Alterar tipo de coluna. Ah, tem que vir aqui, por exemplo, nessa coluna e falar que é um número decimal. E aí eu teria que dizer quantas casas são. Deixa eu ver. Tipo de dado, né? Vai ser, ser caso decimal. É, não sei como que faz isso daqui. Não. Se alguém souber aí, me dá um toque. Não é número inteiro, se eu coloco moeda ele põe duas pontos, ele põe vírgula zero zero aqui mas na verdade está errado né ainda bem que eu não sou especialista em Excel depois eu vou perguntar, conheço esse um especialista em Excel, talvez ele me ajude com isso mas é isso, então aquele, aquela última coluna aí eu mostrar a última coluna né a última coluna ela não, não é do tipo numérico né então a gente abriu aqui ó, dado do CSV, Vou colocar lá de novo, usuário, público, público não, Nelson, aqui ó, Big Data Data Science 2, deixar ele carregar desse jeito mesmo. E aí eu vou olhar a última coluna. Ó. Tá vendo? É um texto que tem aqui na última coluna, né? Não é um número, é um texto. E esse texto, quando você faz o read lá do pandas, você faz o read CSV lá no pandas, aqui ele carrega como se fosse um objeto tudo que não é numérico ele carrega como um objeto e é por isso que aqui ó, ele mostra que é um objeto, ó. né? Ou a proximidade com o oceano ó, é um objeto, é um object, tá? É isso que eu estou querendo dizer aqui nesse texto, né? Que o autor está dizendo, né? Vocês devem, você é... mas como você carregou esses dados de um arquivo CSV, sabe que deve ser um atributo de texto. Né? Então, esse, esse texto aqui, gente, eu peguei do livro e tá, tal. Cadê? Hum, aqui, ó. Mas, ó... Isso daqui, ó. mas como foi você que carregou a partir de um CSV, you know it must be a text attribute, né? Você sabe que ele deve ser um atributo de texto. Ó. Foi daqui que eu traduzi o, a, o, o parágrafo, tá? Ah, cadê? Quando você olhou para as cinco primeiras linhas, provavelmente percebeu que os valores na coluna Ocean proximity, né? Proximidade com o oceano, eram repetitivos, o que significa que provavelmente é um atributo categórico. Então, o que é o um atributo categórico? Atributo categórico né, é aquela coluna que você tem, as colunas são os atributos, tá? Que vão classificar os seus dados de alguma forma. É uma categoria é uma categoria. Eu poderia, por exemplo, vou inventar agora, hein? Poderia ter uma categoria utilidade. Vou colocar em português, utility, utilidade. Né? Ou tipo, melhor, tipo. Esse aqui podia ser residencial, esse é residencial, esse é comercial, esse é comercial. Esse é residencial, esse é industrial, industrial, industrial. Tá vendo? Ó? Eu tô dizendo o distrito aqui, se é um distrito residencial, se é um distrito comercial, se é um distrito industrial. Então eu tô criando categorias. Né? Isso aqui é um atributo categórico. Tá? Então isso é um atributo categórico. Então, é, como tem muito texto repetitivo, provavelmente é um atributo categórico. Para descobrir as categorias, né, nós podemos utilizar o value count que conta valores. É uma função do, do, do pandas que conta valores. Você tem que dar um nome. Se você colocar. Vamos fazer o teste, colocar só o nome do DataFrame? Né? vamos colocar só o nome do data frame aqui ó, e ver se funcionaria ó, data frame ponto value counts mandei rodar ó erro erro ele não aceita o value counts precisa então de algum atributo que você tem que colocar aqui entre as chaves, né? Atributo é o nome da coluna Atributo é o nome da coluna Quer ver, ó? Se eu colocar longitude Não faz sentido contar as longitudes, né? Mas eu coloquei, ó então, Olha o que ele tá me falando Nessa longitude Tem 162 distritos Nessa longitude tem 160 distritos. Nessa tem 150, 148 distritos, é isso que ele está fazendo. Só que no caso eu quero contar os quero contar da proximidade com o oceano, né? Então tá aqui, ó. Da proximidade com o oceano. Esses textos aqui são os textos que estão aqui no Excel, ó. Esses distritos aqui ficam a menos de uma hora do oceano. É a forma que o autor é, esse atributo foi o autor que colocou no conjunto de dados, tá? Menos de uma hora do oceano. Então é uma forma da gente contar, fazer um count, um, um, um value counts, né, dos nossos atributos, ó. Quantos distritos ficam a menos de uma hora do oceano? 9136. Quantos ficam em terra? Inland. Inland é em terra. Deixa eu ver se tem uma tradução específica para inland. Translator inland. Ah, no interior. Inland, indo para dentro da terra, no interior. Interior. No interior, tem 6.500. Próximo do oceano. Tantos. Próximos da Bahia. Qual Bahia será, hein? Não sei se tem alguma Bahia famosa lá. Near Bay. Ele nem traduz aqui, ó. Iceland. É ilhas. Tem cinco distritos em ilhas. Se somar tudo isso daqui vai ter que dar os do, os vinte mil seiscentos né? Eu sempre fico desconfiado: nove mil cento e trinta seis mais seis quinhentos cinquenta e um mais dois mil seiscentos e cinquenta e oito. Mais 2.290 mais 5, ó, 20.640, né? Bateu. Então, beleza. Hum, continuar aqui. Análise gráfica dos dados numéricos. Histograma. Agora, eu vou querer analisar os meus dados de forma. Eu já analisei, né, os dados na forma de no, de textos. Todas as análises que nós fizemos foi na forma de textos. Fazer, o que, que é o texto, né? É tudo isso daqui, ó, todo comando que você digitou e devolveu o texto para você, ó, texto. Você fez um monte de análise de texto, fico, tem, fico, começou identificando as colunas né? foi verificar alguns exemplos, né? alguns exemplos são instâncias, né? foi verificar algumas instâncias, é, viu o tipo de dado, viu informações de, de, de atributos que são nulos, né? fez aqui a soma dos nulos, fez um describe aqui para ver uma análise estatística dos seus dados, tinha dado, no, tinha dado que era categórico, você viu aqui a quantidade de, de linhas em cada categoria. Agora, na análise exploratória de dados, você começa a querer olhar imagens. Né? É, conhece o ditado? É uma imagem vale por mil palavras. Então, tem nós havíamos nós até feito aqui no... No semestre passado, né? Aquele do, do USA Housing Nós tínhamos feito um monte de imagens, né? Ó, que é o, o Per Plot né? O Joint Plot Esse é o Joint Plot com... Curvas de nível, né? Esse, é, é esse daqui que é o mapa de calor nós tínhamos feito várias e vários tipos de imagens, tá? Nós vamos agora fazer o mais simples de todos, que é o histograma, né? Então histograma é quando você faz as colunas, né? Você agrupa em colunas. Coloquei aqui para exibir 50 colunas. Bins é colunas. Quantas colunas? 50 colunas. Você podia colocar aqui, ó, cinco colunas, né? Aí ele vai mostrar em cinco colunas. Eu tinha, que, eu vou carregar isso ainda que eu não carreguei, tá? Por isso que está dando esse erro. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco colunas. Mas o bom mesmo é colocar mais colunas, tá? 50 colunas. Então, análise com imagens. Deixa eu carregar esse. Eu consigo carregar esse. Já está fazendo, ó, fez tá tem um texto aqui que o autor colocou então ó, é... ele fala do describe né aqui muito bem agora ó, outra maneira aí eu peguei esse texto aqui né traduzia aqui para vocês tá aqui ó. Análise com histograma. Acho que eu não coloquei esse parágrafo aqui. Ó. Né? Outra maneira rápida de você sentir, de, de você ter um sentimento do tipo de, de dados que você está lidando, é plotar um histograma para cada atributo numérico. Né? Um, histograma, um histograma mostra o número de instâncias no eixo vertical. É, que dá é, é, que tem um certo valor, né? uma faixa de valores no eixo horizontal. Então no eixo horizontal, você tem os valores e aqui é a quantidade no vertical de, de instâncias que tem aquele valor. Né? Quantas casas tem esse valor? Quantas tem essa? você faz na vertical a quantidade. Na horizontal vem a faixa de valores. Você pode plotar um atributo por vez, ou você pode chamar direto ist para fazer o, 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 o histograma né, de todo o seu conjunto de dados. Vamos tentar fazer aqui só de um. Vamos tentar fazer aqui ó, só de um deles, vamos ver como que faz aqui ó. Então se eu chamar assim ó dataframe.ist Opa. sem dizer o número de colunas e sem dizer o tamanho da figura, ele vai me dar um data frame. Tá fazendo aqui em cima, ó. padrão, né? Default aqui, ó, feio que dói. Mas aí, por exemplo, eu tenho é, Households, que é o número de famílias. Se eu pegar aqui, ó, no data frame e colocar o nome dessa coluna Households. Ó, ele vai fazer só daquela coluna. Só daquele atributo. Número de. Quantidade de famílias. Né? Households. Tá vendo? Então você não precisa fazer de todos como eu fiz aqui. Ó. Né? Você pode fazer individualmente. Né? Então até vou colocar aqui ó, um texto. Ó. É, histograma. Individual de um atributo, não, histograma para um atributo individual, né? Aí você pode colocar aqui ó é, bins. Era bins mesmo, estava com dúvida aqui. 50 bins. Ó, 50. Nem mexi no tamanho da figura. Não, o, o, figure, o figure size aqui, ó. Fig size, que é o tamanho da figura. padrão dele deu até que deu certo aqui, ó. E aqui é um histograma para todos os dados numéricos, ó. Para todos os dados numéricos. Tá? Se eu não disser o tamanho da figura, não eu dar um recorte aqui, um CTRL X Ele faz tudo pequenininho E se eu não disser esse plot show aqui, ele mostra é, um array de cada Ele está falando que cada objeto desse daqui do desenho, né, é um objeto aqui do matplotlib, então, para não mostrar isso daqui, aí você pode usar esse plt show, aí ele não mostra. aí tá? para melhorar o tamanho das imagens, aí você põe esse atributo é aqui, ó, fig size igual linha e coluna. É largura e altura. Ou altura, não é largura e altura, deixa eu ver. Vamos fazer direitinho aqui, para a gente sacar. Ó. Se eu colocar 20 e aqui eu colocar 5. Fica fácil saber qual é a altura e qual é o comprimento, a largura. Então, o primeiro parâmetro é largura, tá vendo? Ó, largura de 20, alguma coisa. Não sei se é centímetros, mas é 20. E aqui eu vou colocar 15. Ó, fez. Tá? Então, não basta só saber desenhar o histograma. Né? Não basta só saber o comando que desenha o histograma. O que você precisa fazer é entender o que está que mostrando aqui, né? Entender, interpretar o desenho que aparece aqui. O que, que é esse desenho que está mostrando, né? Eu já falei que aqui você tem os valores e aqui quantas, quantos distritos estão naquele valor. Né? Você tem aqui os valores e quantos distritos tem naquele valor e assim por diante e ele e, e os, esses gráficos de histograma né eles mostram a distribuição dos objetos que você está estudando no caso distritos em relação aos valores por exemplo aqui ó número de famílias dentro do distrito né você percebe que, apesar dele ir até o número 6.000, por que, que ele foi aqui embaixo até o número 6.000? Se a gente olhar lá o Describe, o número de famílias housing holds aqui ó, o máximo 6.082. Tem um distrito que tem 6.082 famílias morando. Tem um distrito com 6.082 famílias. E o mínimo é 1. Um. Então ele vai fazer aqui no histograma. Ó, ele foi. Households. Vamos né? aproveitar esse que está sozinho aqui. Ó. Ele foi de 0 até os 6.000. Agora, olhando para esse histograma. Tem mais famílias. Tem mais distritos com bastante família. Ou tem mais distritos com poucas famílias? Está vendo? Você começa a ter um prime uma primeira análise aqui. Ó. Nós temos uma grande quantidade de, de, de distritos. Né? A grande massa. Aqui. Se, eu se, se, eu, se eu calcular a integral dessa curva de 0 a 1000, eu vou ter essa área, né? a medida da área aqui embaixo. Não vou... Então a área aqui, ó, eu tenho mais pessoas. A grande maioria dos distritos, distrito é um conjunto de quarteirões, tem menos de mil famílias. Poucos distritos na Califórnia são populosos. Tá vendo, ó? De mil a duas mil famílias, até que tem um pouquinho aqui, ó. Né? Você consegue até ver aqui. Aqui não tem como ganhar, né? De 0 a mil famílias, tem bastante distritos. Agora, um distrito que tem mais pessoas morando do que esses daqui, tem poucos. E, mas existem outros distritos que tem muito mais pessoas morando, né? No distrito como um todo. É, famílias, no caso, né? Households é famílias. Mas são muito poucos. São muito poucos, quase próximo. Aqui é mil, tá vendo? Ó? Mil distritos que, que mora de mil a duas mil famílias. Não chega nem a 500 aqui. Ó, tem quase nada de distrito. Então a gente observa aqui que a maioria das pessoas que moram nesses que a maioria das famílias, é, a maioria das, dos distritos tem poucas pessoas, poucas famílias morando. Não é aqueles distritos que às vezes você olha, é, vamos falar assim, na comunidade, né? Você pega uma foto aérea de uma comunidade, você vê que tem um monte de família, né? No Brasil, dependendo da região aqui que você pegaria, é, teria aqui um monte, né? O gráfico aqui de barra, o nosso histograma teria muitas barras aqui, né? Seriam muitas famílias morando, né? Você vê, na Califórnia já é o contrário. Por isso que é um dos estados mais ricos que tem lá, né? Tem poucas pessoas morando. Então, vamos tentar fazer uma análise de cada um desses casos aqui. Hum, aí, depois, é, eu faço a leitura. Né? Eu faço a leitura. Né? Gente, será que não vai entrar mais ninguém na aula hoje mesmo? Só vocês dois aqui? O Luciano. E o Thales. E o, e o Speed Racer. Que... Oi Thales, fala aí. Não, tem o Speed Racer também que está aí. Quem é mesmo o Speed Racer que eu nunca lembro? eu não faço ideia professor. olha lá, ele colocou o nome Lucas Coutinho caramba Lucas <laughs> o, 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 eu não sei quem é porque não aparece o rosto e o nome não ajuda no caso do Thales o nome ajuda mas a imagem não ajuda eu não sei se esse personagem Thales é de um videogame que você joga ou é um aleatório que você colocou o único que tá certinho aí é o Luciano, que o nome bate e a foto bate. Né? Então, beleza. É... Mas deixa eu aproveitar que o Speed Racer colocou o nome dele aqui. Deixa eu dar o um print screen aqui para registrar hoje, né? Para eu saber como que foi a, a aula de hoje. Estou vendo que as minhas aulas não estão fazendo sucesso, hein? Vamos dizer assim, é o grande objetivo do curso, né? É, é o que as empresas querem mesmo, que os... Elas querem pessoas né, que saibam trabalhar com Data Science, esse é o objetivo do curso. Mas tem poucos alunos interessados nessa matéria, né? Não sei o motivo, não sei se é porque o pessoal acha que é difícil ou porque hoje já coincidiu, né? De ter poucas pessoas. Mas é uma pena. Era legal se tivesse bastante gente fazendo né, os projetos, né? Vocês vão chegar nas empresas, as empresas vão cobrar de vocês exatamente isso, né? Então, ó... Professor... Vamos colo Oi? Oi? O senhor conhece essa programação, acho que é o nome IoT. IOT. Então, olha só. Não é programação. Lá no meu serviço a gente estamos trabalhando com esse novo sistema IoT. É. Então, é. então deixa eu falar para vocês. Aproveitar, deixa aí, né? Não se fala IoT. Isso daí vem do inglês. O que você tem que falar é IoT. Renato. IoT. Que é internet das coisas. Em inglês esse termo está escrito, ó. Ele está escrito Pô, em inglês. Não como para o Renato, não, né? Porque ele me ligou e eu tô na aula. Ó, é ah. Internet of Things. Renato. IoT. Internet das coisas. A ideia da internet das coisas. É o seguinte, é, por exemplo, vocês devem ter o, vocês conhecem aquele a Alexa da Amazon? É, minha filha tem esse Alexa aqui, ó, da Amazon. É, a Alexa se conecta ela na internet, né? Aí você conversa com ela, você deixa ela conectada, ela conecta via Bluetooth. Ou via Wi-Fi com os equipamentos da tua casa, com televisão, com tudo. E aí você fala assim, Alexa, acende a luz da sala? Ela vai lá e acende. Alexa, é, toca música não sei que? Toca Raul? Ela vai lá e toca as músicas do Raul Seixas. E aí você pode até programar o que você quer que ela faça. Se você comprar uma cafeteira, uma tomada, né? Na verdade é uma tomada que conversa com a Alexa... Aí você pode falar, liga isso, desliga aquilo, e ele vai, ele vai fazendo isso. É, você tem equipamentos na sua casa que são conectados à internet. Equipamentos que geram dados. Aí na indústria, isso é a internet das coisas. Por exemplo, a sua geladeira, é, ela pode... Eita, meu teclado tá péssimo aqui, ó né? Você pode ter uma geladeira né? Ó, 23 mil reais. Essa geladeira que ela está que ela conectada à internet. Né? E aí você pode é, conversar com a geladeira. Geladeira é, encomenda, não sei o que. Geladeira acabou o ovo. Você vai conversando com a geladeira e ela vai te, ela vai te falando. Ela está ela tá conectada à internet. A gente chama esses equipamentos todos aí de internet das coisas. Só que na indústria, quer dizer, as, as coisas que você tem na sua casa, né, micro-ondas, lavador de roupa, a casa mesmo, tá tudo ela, ela se torna inteligente, né? Ó, deixa eu ver o que é isso daqui, a frigideira, não, não sei se é frigideira, que é refrigerantes é refrigerante não, é refrigerador. Mas você pode ter de tudo conectado à internet. Né? De tudo conectado à internet. Aí a indústria tem o industrial IoT. É o IoT industrial. A ideia do IoT industrial é que os equipamentos que estão na empresa, o torno, a fresa, a furadeira, o torquímetro, todos esses equipamentos fiquem conectados à internet. Por exemplo, aquela Atlascópico Torque Arm, deixa eu ver aqui, ó. Por exemplo, esses torquímetros... esse não. Esses aqui, ó. Esses torquímetros que a que a Atlascópico vende, né? Aqui tem o cabo que conecta todos esses equipamentos aqui ó, deles são conectados à internet. Mas não assim que eles vão acessar sites. estão eles eles, na verdade, esses equipamentos eles geram dados ao cabo de dado aqui. Ele geram dado e esse dado é armazenado num servidor que está na internet. A gente fala que está armazenado na nuvem. A nuvem é a internet, é o servidor. Né? Vocês vão ter disciplina para falar disso daí de computação em nuvem. E aí os dados, por exemplo, a pessoa aperta um parafuso. Aí eu, ele guarda essa informação. Com o passar do tempo, eu sei quem é o operador. Olha esse operador aqui, ó. Ele está. Ele está apertando um parafuso. Com o passar do tempo, eu tenho um monte de dados sobre esse operador. E aí eu vou saber se esse operador aperta de forma excessiva ou não os parafusos. Só que eu vou precisar fazer uma análise nesses dados, né? Essa análise é para fazer um classificador, que é o capítulo 3 do nosso livro. Eu vou ensinar vocês a fazer um classificador. Aí você vai poder classificar as pessoas de acordo com o estilo dela de apertar parafuso, ou com o estilo de uso da ferramenta. Então, o IoT é quando as, os objetos que você tem no seu dia a dia seja uma chave de apertar parafuso, um torno, qualquer equipamento ele vai gerar dados. E aí você. Só que aí o que acontece? A Atlascópico, por exemplo que foi uma das empresas que estavam lá no nosso no comitê que a, que ajudou a criar o curso que vocês estão fazendo a atroscópico é uma das empresas que estava lá o presidente lá um, um diretor qualquer que eu não lembro agora o nome me fugiu o nome eu tenho o cartão dele guardado aqui ele falou o seguinte olha nós estamos vendendo para diversas empresas os nossos equipamentos que geram dados Porém, as empresas não têm profissionais para analisar esses dados. Sacou? Não tem profissionais para analisar os dados. E aí é para isso que a gente montou esse curso. Né? A finalidade do nosso curso é treiná-los para analisar os dados das empresas. Esses dados são gerados através do IoT, que é os equipamentos estão gerando dados. Deu para entender? Aí é Luciano. Interessante. Luciano. Eu sou... Tá ruim eu... o seu áudio, Luciano. Eu... Não tô te ouvindo. Hum? Tá muito ruim o áudio. Fala mais alto ou mais perto. É que no... é eu tô com o meu celular problema. Me dá o um fone aí pra gente falar com o professor. Agora eu tô conseguindo ouvir. Instala aqui, ó. O que, que você estava falando, Luciano? Espera aí, professor. É que eu vou instalar aqui no computador. Peraí. Quanto a gente espera aí Luciano, você quer comentar alguma coisa, Thales? Você falou que na tua empresa, né, eles estão instalando, estão usando, né? não senhor está ouvindo agora? Sim, ah, agora Sim, melhorou. Trabalho. Não, é que hoje eu participei de uma reunião que tinha uma empresa que estava vendendo esse sistema lá para o Senai, porque o Senai vai... Tem uns equipamentos que ele vai colocar nesse, nesse IoT, entendeu? Isso. E eu faço parte da manutenção lá. E nós vamos colocar o nosso compressor nesse IoT. Então, eu estava falando isso com o professor Antônio, né? Que uhum. o curso precisa ter um laboratório que a gente vai montar com vários equipamentos que geram dados. A gente vai precisar ter lá no térreo Todo, todo equipamento gerando dado e armazenando num servidor né, que a gente vai ter que contratar para poder ter dados para vocês analisarem. Por enquanto a gente está analisando dados desses livros que a gente está estudando. Né? Eu preciso ir lá na Atlas Cópico, ver se o, se o diretor lá da Atlas isso que é difícil, né? Ele chegar pro uhum. diretor e falar assim, ó, me libera os dados aí do uso de ferramenta do seu cliente. Eu não sei se ele vai deixar. Uhum. Mas a gente precisa desses dados para poder ensinar vocês a fazer análises. Que é o que a gente está fazendo na matéria de hoje, entendeu? Uhum. Mas está sendo construída uma sala lá no primeiro andar que vai ser a central desse, desse sistema. Ah, que bom! Ela já está sendo construída lá no primeiro andar. Aí o Senai está vendo uma, uma empresa para poder estar tá comprando esse, não sei se é o nome é programa, nome do sistema, né? Por isso que eu estou perguntando. É porque IoT. O, o compressor vai gerar dado e onde que vai armazenar? E, Como que recebe é, esse dado? Como que armazena num banco de dados? Se vai ser em banco de dados, por exemplo, né? É e as máquinas do Senai também vão Vão gerar esses dados também, o torno, freza retífica. Vai ter que ter uma. que nós temos, mas temos em papel. Né? E nós temos que assinar, do, documentar. Eles querem colocar tipo com o QR Code, abaixar o QR Code, e a, o responsável preenchendo e passar esse sistema para educacional também. Não Isso. só para a empresa, mas vai ter que ser um sistema que vai ser educacional também exatamente agora aproveitando é... essa essa matéria vocês estão achando difícil essa matéria ah, que eu estou dando agora eu acho meio complicado porque eu é, eu não tinha contato com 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 programação entendeu para mim ficou meio complicado porque eu não tenho esse contato com programação agora com o senhor dando essas matérias eu estou assistindo Comprei, já computador já para estar tá aprendendo melhor. Mas o... você percebe que é fundamental, né? Não, é. É fundamental, porque nessa reunião aí, é, quando ele falava assim, é, machine learning, eu falava, pô, o professor fala bastante dessa palavra. É verdade. Ele foi falando assim, é, muita coisa que o senhor fala aqui para nós, entendeu? É. Na, na palestra que o rapaz estava, que o vendedor da. Da empresa, que eu estava procurando o cartão da empresa para falar o nome lá para o senhor. Eu vou achar e eu falo o nome para o senhor, o nome da empresa. Então, é, é, é assim, eu não quero nada de, de, de dizer que é, que é uma matéria que é a mais importante de todas. Todas são importantes. Não, é. Todas mas, são. Mas, é, é, vamos dizer assim, a finalidade do curso que vocês estão fazendo... É formar profissionais para data science para poder fazer essas análises dos dados que nós estamos fazendo aqui. Então, eu, se você observar as aulas desse segundo semestre, que a gente está na quarta aula, por enquanto eu estou fazendo como se fosse uma revisão da aula passada, né? Uma revisão do semestre passado, quer dizer. Que o semestre passado. Nós vimos bastante regressão linear e regressão logística. Agora nós rapidamente vamos passar por isso para já ir para o capítulo 2 e aprender algoritmos de, de agrupamento, que é o KNN, que a gente nunca viu o KNN. Mas é importante pegar os livros de Data Science e ler, porque é isso que, que, que as indústrias estão esperando que vocês saibam, né? As outras disciplinas no curso foram colocadas para complementar o conhecimento de vocês. Mas é fundamental, é fundamental... Vocês programarem em Python, programar em R... E conhecer todas essas terminologias aí que eu vou falando na matéria de hoje, tá? Beleza? Vamos continuar mais um pouquinho? Então, é... eu coloquei aqui um histograma de cada uma do, ou de cada um dos dados para ver se a gente escreve alguma conclusão né em relação a, ao que a gente está olhando então em relação ao número de famílias nos distritos a gente conclui a maioria dos a grande maioria dos distritos possuem Poucas famílias. Essa é a grande verdade que esse histograma está mostrando, né? Os, os distritos populosos são raros, não é isso? Então, quando você olha é, para um histograma como esse, é essa conclusão que você vai chegar, né? Aqui você tem a quantidade de, de famílias, households são famílias, morando nos distritos, e aqui a quantidade de distritos. A grande maioria dos, dist, do, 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 dos distritos tem menos que mil famílias morando. Né? Então, essa é a primeira conclusão que a gente consegue chegar. Aí, vamos dar uma olhada no próximo. Então, vamos ver esse daqui, ó. É... Housing Median Age. Tá falando da mediana da idade das casas. Não é média, é mediana. Né? Mediana que divide a amostra no meio. Tá? Mas ele pegou aqui, ó. É... Zero anos de idade. Quer dizer, extremamente novas, né? 50 anos de idade e um pouco mais. Então, se a gente olhar aqui, é, a, a, uma, aqui, ó, a idade, a, a mediana da idade das casas naquele distrito, o máximo está dando 52, o distrito... Tem um distrito cuja mediana... Mediana das idades é 52. Quer dizer que tem casa mais velha, né? Mas a mediana tá dando 52. Vamos, ter, vamos falar de novo dessa mediana aqui, ó. O que que é mediana? Eu tenho um conjunto de, da de dados... Aí eu ordeno eles, vamos supor... Naquele distrito... Tem casa que é um ano... Tem casa que é cinco anos de idade... Tem casa que tem 30 anos de idade, tem casa que tem 50 anos, tem casa que tem 70 anos, tem casa que tem 90 anos, né? Aí eu pego a mediana. Eu, eu vamos supor que aqui eu errei o traço, mas é onde que eu posso cortar que divide em dois? Então a mediana está dando 50. Se eu tiver um distrito com muita casa nova essa casa tem um ano, um ano, essa tem dois anos, essa tem dois anos, essa tem três anos, essa tem três anos. Aí eu pego a mediana. A mediana tá dando dois anos. Entendeu? O que, que é a mediana? Então, se a mediana tá dando 52, é porque tem casa mais velha do que 52, né? Tem casa mais velha do que 52. Tem casa mais velha do que 52 anos ali. Então olhando aqui, ó. Hum, a gente percebe aqui. Que tem. Parece que está bem distribuído aqui, né? Entre 30 e 40 anos. Tem um pico aqui, ó. Entre 10 e 20 anos. Eu poderia até imaginar. Esses picos que aparecem aqui, como picos de construção. Né? As casas. É, teve um pico de construção aqui, é mais ou menos 18 anos atrás. Teve outro pico de construção aqui. Outro pico de construção. Construíram bastante casas. Por isso que elas têm aproximadamente a mesma idade. Mas tem alguma coisa estranha com esse número aqui, ó. Aqui no finalzinho, tem alguma coisa diferente aqui, ó. Que ele dá uma, ele dá, é... parece que que ele corta todo mundo aqui e, e atribui um valor só. Parece que, que ia ter mais coisas aqui. É que ele deve ter juntado tudo isso e colocado numa coluna só. Ah, então se for mais que cinquenta e tantos anos, a gente considera tanto. Parece que, tem, que foi feito isso aqui, ó. É como se fosse assim. Vamos, vamos classificar as pessoas. Vou chutar, hein? Por peso. Até todo mundo que estiver abaixo de, de, de 50 kg, a gente considera que é 50. Todo mundo que é menor ou igual a 50 kg, a gente põe na categoria 50. Aí depois vai fazendo de 10 em 10. Todo mundo que não é 50, mas é menor ou igual a 60, põe na categoria de 60. E aí vamos colocar só mais uma aqui. Ó. Todo mundo que é menor ou igual a 70, põe na categoria de 70. E todo mundo que for maior que 70, a gente põe na categoria de 100, por exemplo. Mesmo que a pessoa não chegou a 100. Então você dividiu aqui em categoria. Parece que ele fez alguma coisa aqui, ó. Toda casa que tinha uma idade muito avançada, eles jogaram para 52 aqui, ó. Por isso que tá dando muito pico de 52 aqui, ó. 52 anos, que é o valor máximo, né? Que a gente olhou aqui, ó, que é 52, né? Que é o valor máximo. Tá, então a conclusão que a gente pode chegar aqui é, tem uma distribuição, né? ela não é perfeita como uma curva de sino assim, mas está quase lá. Está quase lá. Né? As, as, tem uma boa distribuição aqui. Ó, tem alguns picos de construção aqui. Né? Então, as casas: é, existem distritos com, com casas que são novas, e existem distritos com casas mais velhas, e parece que está bem distribuído. Poderia concluir isso, né? Então é a é, uma distria, a uma boa a pagar, né? A uma boa distribuição da idade da mediana. da idade da, dos imóveis, né? Dos imóveis. E há um pico, há um pico à direita. Eu estou achando, né? Pode ser que todo mundo, que todos, todas as residências, todas as os imóveis Com idade mediana, todos os distritos, na verdade, né? Dos imóveis no distrito. Pode ser que, pode ser que todos os imóveis do distrito com mediana da idade superior. Há 52 anos Foram agrupadas Em 52 anos né? É isso que está aparecendo aqui Dessa última Dessa última coluna aqui Vamos ver se a gente chega A uma conclusão aqui Ó em relação à latitude, bom, latitude é no globo terrestre a distância da linha, de, a linha do, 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 do equador, né? Latitude geográfica, quer ver? É isso daqui, ó. A latitude é a distância em, em relação ao equador. Se eu subo em relação ao Polo Norte ou se eu desço. Né, latitude é se eu subo, né, ou se eu estou descendo, longitude é se eu estou indo para direita ou para a esquerda. Esse é, la... é longitude, né, acho que aqui é bom essa imagem aqui, ó, que ela tem linhas de latitude e linhas de longitude aqui, ó. Então, só para ficar claro o que, que é o que aqui, tá, é melhor que o endereço, né. É melhor do que o endereço. Mas, a é, única coisa que a gente pode dizer aqui é que no, na, na latitude 34 e na latitude 38, ou próximo dessas duas, tem bastante casa, tem bastante distrito nessas duas latitudes. Nessas outras latitudes aqui, deve ser montanha, deve ser. Não dá para saber exatamente porque teria que olhar o mapa, né? teria que olhar o mapa. Mas tem não, tem dois picos aqui, né? Então, há uma distribuição de nessas duas latitudes, né? Há... A o teclado tá acabando a bateria dele, Eu já troquei A uma um aglomerado, né? Um aglomerado. De distritos de distritos próximo das latitudes trinta e quatro graus e trinta e oito graus. Agora o que isso significa quando a gente for analisar, a gente vai ter que olhar isso no mapa depois. Depois a gente vai jogar isso no mapa. Com relação à latitude era aquilo, agora com relação à longitude, que é em relação à, à distância aqui de Greenwich, que é uma cidade lá na Inglaterra. Tem bastante no menos 122 e no menos 118, né? Então, há um aglomerado de distrito próximo às longitudes. Menos, 100, menos 122 graus e menos 118 graus. Né? Então, latitude e longitude, tem que olhar no mapa para ver onde que se enquadram essas, essas coordenadas aí. Agora, aqui sim, ó. Isso aqui é legal. A gente consegue analisar, independente de ser latitude ou longitude, que é o que é... é justamente o valor que nós vamos querer predizer no nosso modelo de regressão linear. Eu quero predizer o valor de uma casa, de um de um imóvel, num certo, num, num, de um certo distrito. Né? quanto que custa as casas, os distritos, ó, é... eu percebo aqui aquele mesmo problema do pico. Olha o que esse pico está falando aqui, ó. meio milhão de dólares. Deve ter muitas casas, mas muitas casas que custam mais do que meio milhão de dólares. E se você assiste Aqueles programas lá de reforma de casa que tem nesses canais aí de TV Paga. É, eles sempre ficam falando, né? Ah, essa casa vale um milhão, essa casa vale dois milhões. As casas realmente... É que eles entrevistam pessoas que têm dinheiro. né? Mas eles devem ter pego todas essas casas que custam mais do que meio. Do que 500 é, mil dólares. E agrupados numa coluna só. Então, isso daqui a gente chama de outlier, né? Tá bem fora, né? Tá, tá estranho isso daqui. A gente vai ter que jogar fora isso. Vocês viram na aula passada? Pegando os dados brutos, do jeito que eles aparecem, e tentando fazer o um modelo de predição linear, ele predisse com um erro muito alto. O r estava dando 0,63. É péssimo nesse né, modelo. Temos que trabalhar os dados. Mas olha só, tem uma distribuição aqui, ó né? ela é um pouquinho mais, ela é tendenciosa né, para a esquerda, mostrando que os, que a grande maioria dos imóveis da, dos distritos tem essa faixa aqui. Ó, quase não tem residências muito baratas, 30, 40 mil dólares nos distritos. Mas a maioria dos, da, dos, dos valores está girando aqui de 100 a 200 mil dólares. Né? Então, é, na Califórnia, a maioria das residências nos distritos estão nessa faixa de valor. Ou seja, tem é, o valor da mediana dos imóveis nos distritos tendem a ser, a maioria, menores que 300 mil. Não é? A maioria dos imóveis tem menos que 300 mil dólares de valor. A gente podia colocar essa. A gente está na... tá colocando a nossa análise, né? Ao fazer isso, é... a gente consegue entender os dados que nós estamos trabalhando antes de fazer o um modelo de predição. Antes de, de, de prosseguir na no nossa aprendizagem de máquina. A gente vai ensinar um algoritmo esse, aprender a predizer preço com esses dados e é aquilo que eu falei na, na aula retrasada. lixo que entra é lixo que sai. Se você dá um lixo um dado lixo para o seu algoritmo ele vai predizer um valor lixo também. Aí, você vai, aí o pessoal vai falar é esse negócio de machine learning não serve para nada. Olha que porcaria de dado ele está gerando é que você em você informou para ele um dado que era muito ruim, né? Então a maioria do valor mediano dos imóveis a maioria da mediana do valor dos imóveis nos distritos está abaixo de trezentos mil dólares. Da mesma forma, é, há um pico nos quinhentos mil dólares, indicando que todas, indicando que a mediana do, do dos valores dos imóveis que ultrapassavam esse limite de 500 mil dólares, né, foram agrupadas em quinh... nesse foram agrupadas, pronto, né? Parece que teve um agrupamento aqui, né? Juntou tudo aqui, ó. Provavelmente, vamos ter que jogar fora essas coisas, tá? Provavelmente. E finalmente, finalmente, a renda média. Tô copiando o texto. Aqui que eu vou apagar aqui, ó. Ó. Median, a mediana da renda média. A mediana da renda, né? De quantas pessoas ganham. É, aqui tem que multiplicar esse valor por 10 mil, né? Então, 2 vezes 10 mil dá 20 mil, 8 vezes 10 mil dá 80 mil dólares, né? 12 vezes 10 mil dá 120 mil dólares, e assim por diante. É... Bom, tá vendo esse pico aqui, ó? Perto do 15? E parece a mesma coisa, né? As, tem, a maioria das pessoas, né, tem uma renda média aqui, ó, abaixo de 6 mil dólares, abaixo de, de 60 mil por ano. Abaixo de 60 mil, você viu quando, a maioria, essa área toda aqui, ó, se a gente calcular a integral de 0 a 6 aqui, ó, dá um monte, né, de, da, a maioria, da a grande maioria tá aqui, né, a grande maioria tá aqui. Eu vou ensinar depois, lá na matéria de cálculo, é o último assunto de cálculo integral vai ser calcular o centro de gravidade. Então, se eu, se eu calcular o centro de gravidade aqui, imagina que eu tenha essa figura aqui. E é, eu quero saber onde que eu ponho uma um triângulo... Para ela equilibrar, para ela ficar equilibrada. Você concorda que se eu colocar o triângulo aqui perto do 8, ela tomba? Tomba para o lado esquerdo. Se eu pôr um triângulo aqui ó, perto do número 1, ela tomba para o lado direito. Mas tem algum lugar aqui que se eu colocar um triângulo, ela vai equilibrar. Eu vou chutar, eu chutaria aqui ó, em torno do 4. Né? A, a mesma quantidade de massa que eu tenho aqui, eu teria do outro lado é o centro de massa então a gente, vai, a gente vai poder calcular esses negócios de centro de massa de um conjunto de dados né, então, mas a maioria das pessoas, ó tá daqui, ó, tem poucas pessoas de 6 a 8 mil menos ainda de, de, de 60 a 80 mil mas, teve ter poucas ainda, menos pessoas que ganham mais de 140 mil de 150 mil aqui, ó só que todas essas pessoas que ganham mais foram agrupadas nesse pico que aparece aqui. Parece que esse fenômeno está acontecendo aqui no valor médio das casas e aqui na renda média também da, da pessoa. Né? Na renda média da pessoa. Então a gente pode dizer que a maioria maioria das pessoas tem, acho que no plural é assim né? tem um rendimento anual. Menor que sessenta mil dólares. Legal, mas há um pico em quinze 15, em cento e cinquenta mil dólares. O que indica que houve um agrupamento nesses dados desses dados, né? Eu achei que esse aqui era o último. Ainda tem a população, camas, é camas não, quartos e cômodos. Vamos fazer rapidamente esses daqui, porque acho que vocês já sacaram o que a gente está fazendo, né? Em relação à quantidade de pessoas que moram nos distritos. Ó. Tem distrito. Aqui é a população no distrito. Tem distrito de 35 mil pessoas. Mas a maioria dos A maioria. Tá aqui ó. Eu poderia dizer. Isso aqui é 5 mil. 2.500 é metade ó. A grande maioria dos distritos. Mora 2.500 pessoas. Né os distritos populosos com muitas pessoas são raros na Califórnia né São raros não quer dizer que não exista mas são, na, na Califórnia eu não sei dizer é em outros lugares né mas a, a concentração é pequena a muitos distritos a maioria vamos colocar assim a maioria. Dos distritos possuem uma população menor de 2.500 pessoas. Né? 2.500, metade aqui, né? Essa, essa é a conclusão que eu cheguei. Está bem jogado aqui para a esquerda, né? Tá, uma, tá bem concentrado aqui à esquerda. E finalmente, esse é o último, não tem mais dois. O, com relação à quantidade de quartos no, dentro do. de, de, de dormitórios, de, de quartos dentro do distrito, a maioria, o distrito tem em torno de mil quartos. A maioria é abaixo de mil. Tá vendo? Ó? Tem distrito com seis mil quartos. Seriam aqueles distritos dormitórios, vamos dizer assim que as pessoas vão para dormir, basicamente, tem que ter bastante quarto. Mas como a maioria dos distritos aqui, ó, tem poucos quartos, tem tem mais sala, banheiro, né, outros tipos de cômodos que não é quarto, cozinha, sala de estar, sala de não sei o que. Então me parece que são casas com poucos quartos, né? Ou as casas são muito grandes também, né? A maioria dos distritos possuem uma quantidade de quartos ou dormitórios, né, menor que mil. Vou colocar esse limiar aqui, ó, menor que mil. E finalmente aqui, total de cômodos. 5 mil cômodos, a maioria está abaixo de 5 mil. Quantidade de cômodos no distrito como um todo, né? Cômodos menor que 5 mil. Então, residências com é, distritos com muitos cômodos ó, é pouco. Quer dizer que as casas são grandes, né? É isso que eu entendo aqui dessa análise. Esperamos que você tenha um melhor entendimento do tipo de dado com os quais você está lidando. Perceba essa moça aqui ó olhando para os gráficos, né? O que ela fez, o que ela está fazendo aqui, a ideia que eu quis com essa imagem é antes de você começar a fazer uma análise mais profunda do seu de qual algoritmo utilizar, o que, que você tem, você tem que conhecer os dados com que você está com que você vai trabalhar duas formas de você analisar os dados um de forma textual que é colocando é, esses comandos para mostrar os dados na forma de texto ó, describe contando nulos o info para ver tipo quantidade de nulo e o tipo dos dados né? e a outra é a forma gráfica através de histogramas né através de histogramas então vamos fazer o um intervalinho agora 15 minutos eu estou com a boca seca aqui, preciso tomar água é... e aí a gente vai falar do conjunto de teste aqui ó. Né? Aí a gente fala da parte de separar em teste e treino tudo bem gente alguém quer fazer alguma pergunta antes do intervalo Nada. Sobrou alguém aí? Sim, professor. Estamos aqui ainda. É que você tem que falar, senão eu não sei se eu estou sozinho ou não. <laughs> não. Ô, professor, o nome da empresa é Integral PLM é Exports. Vou colocar aqui, ó. Não, é PLM. Essa daqui? É que o Google já, já ajuda a gente aqui. Uhum, é integral PLM. Ah! Expert. P? É, PLM expert. X expert. A PLM já achou aqui, ó. É. Vamos ver essa empresa. Essa daqui, né? Uhum. 51? Onde será 51? DDD 51, Rio Grande do Sul. Eles fez um trabalho na USP também. Realidade aumentada, é. Ele estava querendo vender isso pro Senai, Realidade Aumentada. É, a gente vai ter laboratório de realidade aumentada. A computação vai dominar o Senai, hein? Uhum. Programem, aprendam a programar. Vocês estão no segundo semestre já, já tem que estar tá craque de Python e R. <laughs> a gente já fez muitos programas, se você olhar aí desde o semestre passado, né? Ah, beleza. Então vamos começar a colocar cinco aqui, vem. Até 20, né? 9 e 20 eu volto. E a gente faz a segunda metade da aula. Tá bom? Dá para tomar um pé, uma água, até mais, gente. Beleza, pessoal, estamos nativo. Na Voltando, vamos para a última parte aqui da nossa aula. Então, só voltando aqui no texto sobre os dados, nós fizemos uma análise, né, dos histogramas. Então Existem algumas coisas que você pode notar nesses histogramas. Primeiro, o atributo da renda, de renda mediana não parece ser expresso em dólares americanos. Depois de verificar com a equipe que coletou os dados, né? Porque você olhou aqui, né? A, aqui, ó. É, a renda média não pode ser 4 dólares, 6 dólares, né, 10 dólares, né? Então, você teve que você verificar. Né? É, depois de verificar com a equipe que coletou os dados, você é informado de que os dados foram dimensionados e limitados a 15, né? Ou 15 mil Para rendas medianas mais altas. Então, todo mundo... Que ganhava mais do que 15 mil dólares por ano ficou em 15, e todo mundo que ganhava menos que 0,5 é, mil dólares por ano, ou, ou na verdade 155 mil, né? Foi arredondado para 5 mil. Os números representam cerca de dezenas de milhares de dólares, então 3 é em torno de 30 mil, multiplica por 10 mil, né? Trabalhar com atributos pré-processados é comum em Machine Learning, e não é necessariamente um problema, mas você deve ter deve tentar entender como os dados foram calculados. Então, o, com relação à renda, é por isso que não tem ou, números abaixo aqui, né? Todo mundo que ficava abaixo de 5 mil, foi para 5 mil e todo mundo que estava acima de 15 mil caiu em 15 mil essas pontas tá, talvez precisam ser cortadas fora né a, a segunda ponto a idade média da moradia e o valor médio da casa também foram limitados né com relação ao valor médio das casas a gente reparou ó, a idade média você viu que tinha esse pico aqui do lado direito, né? Porque teve um corte, todo mundo que estava acima desse corte entrou nessa faixa aqui. E da mesma forma o valor da casa, ó, de um corte aqui em, em meio milhão de dólares, todo mundo que estava acima caiu nessa faixa aqui, ó. Uh, o último, o último, né, que é o valor médio, que é o que nos interessa para fazer o o rótulo, né, que é o atributo que a gente tem que prever. É, então, o último pode ser um problema sério, pois é o atributo de destino. São os rótulos os nossos dados. É, seus algoritmos de aprendizagem de de, aprendizagem de máquina podem aprender com que, é, que os preços nunca vão além desse limite. Né? O que está errado, né? Você precisa verificar com a equipe do cliente, a equipe que usará a saída do seu sistema, para ver se isso é um problema ou não. Né? Se eles é, disserem que precisam de previsões precisas, mesmo além dos 500 mil dólares, você tem duas opções: colete rótulos apropriados para os distritos cujos rótulos foram limitados. E aí fica difícil você fazer essa parte, porque você teria que ir nesses distritos e, e ou, ou ter uma equipe que fosse nesses distritos para verificar o preço dos imóveis nesses distritos. Gente, dado é caro. Coletar dado é caro. Imagina, você tem que pegar pessoas que vão. É gasto com transporte com hospedagem, com se tiver que ficar dois, três dias um lugar, gastos com alimentação, né? Então, dado é caro. O melhor dado é aquele que vem de graça. E dado só vem de graça quando os usuários usam os aplicativos no celular. Os aplicativos adoram coletar dados, porque dado é caro, né? Dado é uma coisa cara. Outra opção é remover esses distritos do conjunto de treinamento e também do conjunto de teste, uma vez que seu sistema não deve ser mal avaliado se prever valores acima de 500 mil. Então, jogar fora esses valores pode ser uma coisa boa, né? Porque a gente é, consegue prever valores maiores do que 500 mil, porque a gente vai prever um hiperplano, né? Como se fosse uma reta, mas em, todas as dimen em 7, 8 dimensões. E aí, os valores que ultrapassarem, ele vai falar que, o tra... que vai falar o valor verdadeiro. O que não pode é, é deixar o algoritmo pensar, entre aspas, né? Que não existe caso além de 500 mil. Tá? Então, a letra A seria o ideal, mas é caro. Então, a gente vai ter que fazer a letra B que é remover esses dados. São outliers, né? É, esses atributos têm escalas muito diferentes. Lembra que eu comentei? Umas tem, uma tem centenas, outras tem milhares. Os valores estão em faixas diferentes, está vendo? Ó? Diferença de magnitude ou a escala dos valores. Aqui é 3, alguma coisa. Aqui é 499, alguma coisa. Aqui é 1.400. As escalas são diferentes. O ideal é que tivesse todas na mesma escala. A gente vai é, provavelmente entre 0 e 1, um, né? provavelmente entre 0 e 1, um. discutiremos isso mais tarde nesse capítulo, quando explorarmos o dimensionamento de atributos. Tá, então, ter dados em escalas diferentes, unidades de medidas diferentes, pode ser um problema. Finalmente, muitos histogramas são pesados na cauda. Pesado na cauda. A ideia é que tem muito pico nas beiradas. Esses aqui estão bem centralizados, né? Outros são mais, tão, tão mais, é... os dados estão mais aqui no meio, na, na, na esquerda, tá vendo? Eles são mais pesados. Por aqui, sei lá, da é cabeça, sei lá, é a cauda. Eles não estão bem distribuídos, né? Eles se, Eles se estendem muito mais para a direita da mediana do que para a esquerda. A direita, vamos ver se é verdade, direita. A mediana. Mais para a direita. É, tem uns aqui que realmente. É que esses aqui são mais para a esquerda, né? Não sei se é isso que ele quer dizer aqui. Isso pode tornar um pouco mais difícil para alguns algoritmos de aprendizado de máquina, detectar padrões. Tentaremos transformar esses atributos mais tarde para ter suas distribuições em forma de sino. Né? A distribuição em forma de sino é o que a gente chama de curva de Gauss. Né? Ela tem o um formato de um sino mesmo, né? Assim, né? De alguma forma, a gente vai tentar transformar essas coisas uma distribuição gaussiana, né? de Gauss, né? que é o nome do matemático lá, Carl Friedrich Gauss. Bom, fizemos aqui as nossas análises. Agora, nós temos que fazer um conjunto de teste. Nós temos lá. É, 20 mil e tantas linhas de código, linhas de, de preço de imóveis dos distritos, né? Nós temos 20 mil e tantos é, dados de distritos. Vamos, Vamos separar uma parte para treinar e uma parte para testar. É como se eu escondesse esses dados. Vou pegar uma parte do meu conjunto e vou esconder. Para depois, quando eu fizer predição em cima desses dados, vamos ver se eu acerto ou não. Então, pode parecer estranho separar voluntariamente parte dos dados nesta fase, nessa fase inicial. Afinal, você apenas deu uma olhada rápida nos dados e certamente deveria aprender muito mais sobre eles antes de decidir quais algoritmos usar, certo? Muito bem, isso é verdade. Mas, inclusive, na aula que vem, vamos fazer uma análise mais profunda. Isso é verdade, mas seu cérebro é um sistema de detecção de padrão incrível, e o que significa que é altamente propenso a overfitting, ou superajuste ou sobreajuste. Então, quando eu fiz o perplot plot na aula passada desse conjunto aqui de dados. Então, é, o perplot é do seaborn. Quer ver? Ó, eu tinha feito um perplot aqui, ó. Aqui, ó. Tem que fazer o import do seaborn. Deixa eu fazer o import dele aqui. Já copiado aqui. Eu vou fazer igual na aula passada, eu vou fazer, mas eu já vou apagar ele. Só para fazer o teste aqui com vocês. Ó. Vou fazer o import aqui. Dessa biblioteca que é de gráfico também, né? E aí eu vou fazer o per plot dela aqui, ó. Vou chamar o perplot aqui, ó. Do meu data frame. Ele vai desenhar par a par. De tudo que for numérico. Tá fazendo ele Demora um pouco, tá? Olha lá, já vai desenhar. Ó. Depende aí da velocidade, né? Do seu computador. Da, da, do tamanho da placa de vídeo. Em relação à memória e quantidade de núcleos, né? Que a placa de vídeo tem. Olha lá. Quando eu falei assim de um... Quando o autor no livro fala que o nosso cérebro é um sistema de detecção de padrões incrível, né? O que eu tava querendo dizer é que a gente olha para esses padrões e vê um monte de linha né? e já pensa Ah, vou usar regressão linear aqui, ó né? tem tem um monte de linha aqui parece que tem atributo que quando cresce o outro cresce forma umas linhas aqui me parece ser ó parece que sim né parece que vou usar regressão linear sim então igual a gente fez na aula passada rapidamente a gente foi lá e criou é, um criou aqui um um modelo de regressão linear e ele se comportou muito mal. né? A gente encontrou aqui um erro de um, um r quadrado de 063, né? péssimo. Tá? Então é, é isso que ele quer dizer aqui, o autor do livro. Que isso é, é a gente já quer separar em treino e teste, já quer fazer a regressão linear. E... enfim, não é hora ainda de fazer isso, né? A gente vai chegar numa hora ainda, mas ó, isso é verdade. Mas seu cérebro é um sistema de detecção de padrões incrível, o que significa que é altamente propenso ao overfitting. Se você olhar para o conjunto de teste, poderá topar com algum padrão aparentemente interessante nos dados de teste que o leva a selecionar um tipo particular de modelo, como o modelo de regressão linear, de aprendizado de máquina. Ao estimar o erro de generalização, que é, será que ele está generalizando bem? Será que ele está acertando bem? Usando o um conjunto de testes, sua estimativa será muito otimista. E você iniciará um sistema que não terá o desempenho esperado. Foi o que a gente fez. Isso é chamado de viés de espionagem de dados. O que, em inglês, ele coloca como... Cadê? Aqui, ó. Data Snooping Bias. Data é espionando, né? Como se fosse isso, né? É viés de espionagem de dados. Você começa a olhar seus dados antes de, de ter uma análise mais profunda, e aí você já começa a achar, não, vou usar, vou usar regressão linear, não, vou usar KNN, não, vou usar caminhos, não, vou usar árvore de decisão. Sendo que você nem sabe né? ainda. Você acha que sabe, mas a experiência vai te mostrar é, as diversas técnicas né, que você pode usar. Então qual que é a ideia aqui ó, criando, é, criando um conjunto de teste né, criar um conjunto de teste é teori teoricamente simples, olha como, que, como, olha como que seria, nós vamos pegar ó, esse laranja aqui é o nosso conjunto de dados, são todas as 20 mil e tantas linhas de dados que nós temos, nós vamos escolher aleatoriamente Então, ó, eu vou pegar aleatoriamente De qualquer posição Uma quantidade que vai ser em torno de 20% Do conjunto de dados Né? Depende se o conjunto de dados for muito grande ou não Porque se ele for muito grande Se eu tivesse trilhões de linhas 20% seria um exagero eu Podia pegar 1%, né? Uh, e aí, eu vou separar. Ó. Então, eu tenho, tinha meus dados originais. Aleatoriamente, eu peguei aqui um conjunto que dá 20% e separei. Então, eu chamei essa parte aqui, o que eu não peguei, para treino. E outra parte dos meus dados para teste. Né? Treino e teste. Uh, cada linha. Cada linha dos dados tem os atributos que são preditores e o atributo de resposta. Então, gente, ó, vou fazer de novo aqui no, no Excel, mas que aí fica, fica mais claro aqui, como no Excel. Vamos supor, né, que eu estou carregando aquele data frame lá, aquele CSV. Vamos pegar o CSV original nosso aqui, ó. Cadê o usuário? Nelson, aqui ó, Big Data, Data Science, 2, Housing. Carregar. Né? Então, ó, tem 20 mil linhas de dados aqui, ó, 20 mil linhas. Então eu vou fazer assim, ó. Você, que eu vou separar aqui, vamos supor que eu separasse em amarelo. Eu vou usar para teste para é para treino e para teste. Esse eu vou usar para teste, tudo aleatório. Ó. Esses daqui eu vou usar para teste, esse eu vou usar para teste, esse aqui eu vou usar para fazer teste também. Esse aqui eu vou usar para fazer teste. Todos eles, todos esses que eu tô pintando de amarelo, eu vou usar para teste, eu vou tirar daqui e guardar em outro lugar, né? Eu tô tirando. Esses que eu tô pintando de amarelo. É o que eu tô falando aqui, ó. Eu tenho meu conjunto de dados, que é tudo isso. Aí eu escolho aleatoriamente. Aleatoriamente. Por que aleatoriamente? Vai que. Vai que. Os dados que você pegou estão ordenados pelo valor da casa, naquele distrito. Vai que, né? Ele está ordenado por isso daqui. Aí, se eu começar a pegar, ah, vou pegar então os primeiros. Vou até fazer 20%. Eu vou pegar as primeiras linhas até fazer 20%. Cara, você vai estar tá pegando todo mundo que tem o preço alto. Né? Você não sabe se os dados estão ordenados ou não. Então, pega de forma aleatória. Pega de forma aleatória. E aí, essa parte toda que você separou, que são esses que eu pintei de amarelo, eu separo num outro arquivo, que é o arquivo de teste. E os outros, que não estão pintados de amarelo, eu guardo no arquivo de treino. Aí eu vou falar para o meu algoritmo o seguinte: Ó. Eu vou falar para o meu algoritmo o seguinte: Olha, aqui é o preço da casa, né? Com esses dados aqui, com esses dados aqui, eu quero que você aprenda a calcular o preço das casas. Aí ele vai tentar aprender com base nos dados. Ele vai ter que aprender o preço das casas. Aí quando ele aprendeu, aí eu falo para ele assim, olha, essas casas aqui, essa casa aqui, ó, as casas desse distrito aqui, né? Quanto você acha que custa? Aí ele vai me falar um valor. Aí eu consigo comparar o valor que ele falou com o valor que eu tenho guardado aqui. Esse valor que eu tenho guardado, eu guardei porque eu tinha pego dos dados originais e separei para teste. Para testar se o algoritmo é bom mesmo em acertar isso daqui. Então eu tenho que separar em treino e teste. né? Uh, cada linha. Cada linha que eu separei ali tem tanto as variáveis preditoras, que são todas essas que eu coloquei o fundo roxo, que vão me ajudar a predizer o preço da, da, da residência dentro do distrito, como a variável de resposta, que é justamente o valor da casa. Todas as variáveis preditoras elas são chamadas de X maiúsculo né? o conjunto das variáveis preditoras. É chamado de x maiúsculo, e a variável de resposta que é a variável que é o valor da, das residências, o valor mediano das residências, lá no distrito é a variável de resposta, ela é chamada de y minúsculo, tá? Muito bem aí você vai fazer assim hum... Eu vou separar aqui, ó, das minhas variáveis de treino. Eu vou fazer o X treino, X, são todos esses atributos roxos que são utilizados como preditoras e o Y de treino, que é o valor das casas, né? Então ele vai ter que com esses dados aqui, o X treino, ele vai ter que aprender a chegar no Y treino depois eu vou testar, é a fase que você vai fazer uma validação do seu modelo. Aí eu vou entregar para ele o X-Test, vou falar para ele, ah, você aprendeu? Vamos ver se você aprendeu mesmo. Me dá o preço dessas, desses atributos aqui, ó. vou dar esse conjunto de atributos, preditores, e ele tem que me dizer é, quanto que, nossa, escrevi... Não, tá certo. É x. x teste. E aí ele vai ter que me predizer um valor. E aí eu vou, vou comparar o valor que ele me predisse, que a gente chama de y chapéu. Né? O y chapéu é o valor predito, né? Aí eu vou pegar o y chapéu e comparar com o y teste aqui, ó. E ver o erro. O erro é a diferença de valor, né? O erro vai ser a diferença desses dois valores. Então, para dividir em treino e teste, tem uma biblioteca da, lá do sklearn, que é um Sci science kit learning, né? É, kit de, kit de, é, science kit learning, kit de aprendizagem de ciência, né? O, o sklearn, SK tem lá o, o model selection. A biblioteca, né, que tem essa função aqui, ó, train, test, split. Split é cortar, né, em treino e teste. É só questão de aprender a usar essa função. O que que ela faz, ó? Ela vai pegar o seu X e o seu Y. Quem é o X e quem é o Y? Então eu deixei aqui, ó, pra gente preencher, ó tá, então era aqui o Seaborn, né deixa eu jogar fora isso daqui beleza uh, quem é o x e quem é o y aqui ó o x são aquelas variáveis que, eu, que, eu, que são as variáveis preditoras, não é? o x são as variáveis preditoras aí que eu tô tem colocar o nome da coluna aqui? DataFrame Será que tem um s aqui? Tem columns. Então olhando aqui no PowerPoint, ó, todas as variáveis, todas elas, eu vou usar como preditora. Mesmo sabendo que o ocean proximity ainda ter que melhorar, melhorar, né? Colocar categoria nela, porque ela é texto, né? Não é numérica. Só o median house value vai ser a variável de resposta. Então, ó. Todas elas eu vou colocar no x aqui, menos a outra que é a variável de resposta. Eu já vou recortar ela, ó. Né? Tem que preencher aqui, ó. Essa daqui eu vou tirar. Deixa eu ver se eu dou um aqui, fica mais bonitinho. Aí. E aqui vai ser justamente aquela que eu cortei, que é o valor da casa, né? O Y. Y é o valor da casa. Ó. Deixa eu ver o que, que eu errei aqui. Ah, aqui tem um. dois. É, duas aspas, né? Pronto. Foi, rodou. Se eu mandar imprimir X maiúsculo, ó lá, o X tem todas as variáveis, todos os atributos, né? Menos ah, o atributo preditor, que eu coloquei aqui no Y, ó. Né, o Y é só o valor da casa, tá vendo? Ó? O Y é só a variável preditor aqui, Tá? eu separei em x e y é, o quando você vai fazer um conjunto você tem que colocar entre colchetes né ó, um conjunto de valores aqui tá então é isso que é o x isso que é o y ó. x são as variáveis preditoras y é a variável de resposta aí você está falando para ele fazer o seguinte ó. pega o x e o y e aí você vai fazer um conjunto de teste de 02, que ou seja, 20%. Ele vai pegar o meu X, que são todas as minhas variáveis. É... todo o meu conjunto de dados, somente os atributos preditores, vai pegar 20% e vai jogar no X de treino aqui, ó. E os, os 20% que ele separou, ele vai jogar no X de teste. Aí ele vai pegar o Y e vai cortar em 20%. 20% vem para teste e 80% vem para o treino. Então, o treino eu tenho o XY e o teste eu tenho o XY. Está né? aqui. Ó. O treino eu vou ter tanto o X como o Y e o teste tanto o X como o Y. Aí... O que, que é esse random state aqui, ó? Se eu não colocar um, um random state, Ou estado de randomização, o que acontece? É, deixa eu voltar tudo aqui, ó. Ctrl Z, Ctrl Z. Tô desmarcando tudo aqui, ó. Pronto. Se, é, se eu falar para ele assim, ó. ó, vamos rodar aquele algoritmo de, de, de separação. Seleciona aí 20%. Aí ele pega, ó. Vou pegar esse, vou pegar esse e vou pegar esse. Aí beleza, eu rodei o algoritmo, fiz as medições, deu, deu 80% de precisão. No dia seguinte, eu peço para rodar o algoritmo de novo. Aí o que ele vai fazer? Ele não vai selecionar aqueles mesmos aleatórios. É aleatório, ele vai selecionar outros, outros aleatoriamente, outros, outros. E se eu for rodar isso em outro dia, ele vai selecionar outros. O problema, gente, é que a minha equação do hiperplano depende dos dados que eu coloco para ele treinar. Então, toda vez que eu for rodar o algoritmo, ele vai dar uma equação diferente. Né? Ele vai dar um, um, uma equação diferente. E aí eu nunca vou conseguir medir se, esse, se, essa, se alguma alteração que eu fiz no meu modelo está melhor ou pior, porque eu tô pegando outros dados. Eu quero sim que ele pegue dados aleatoriamente. Então é como se eu falasse assim: ó, aleatoriamente pegue dados para fazer os 20%. Só que quando eu desligar tudo, ligar de novo e mandar ele, ele pegar de novo, eu quero que ele pegue aleatoriamente, mas os mesmos valores. Eu quero que ele sempre pegue os mesmos valores aleatórios. Então eu, é como se fosse assim, eu preciso passar para ele um estado de aleatoriedade. Então quando eu, a gente põe aqui, ó, random state 25, né? Random State 25 é como se eu falasse assim, olha, vai para o estado de aleatoriedade 25 e aí, já, e aí com base nisso pega os números pega os, as linhas aleatórias toda vez que eu mandar ele para esse número 25 ele sempre vai pegar os mesmos ah professor eu não gostei do 25 posso pegar os 50 o 1, um, o 2, o 3, o 10, cara, é o número que você quiser. É um número que você quiser. O importante é que sempre seja o mesmo. É, quando vocês estiverem mais, mais é, craques em mais forte mesmo em programação, aí eu vou mostrar que isso daqui é a chamada semente de randomização. É o, é o seed, a semente da, da randomização. Que é, uma, que é um número que eu uso para multiplicar um outro número que gera um número aleatório é a semente de randomização se a semente for sempre a mesma ele sempre gera os mesmos números aleatórios sempre ok então isso daqui é legal né o sklearn tem essa biblioteca aqui que nos ajuda a dividir em treino e teste. Agora eh. É... Até agora, consideramos métodos de amostragem puramente aleatórios. Em geral, isso é bom se o seu conjunto de dados for grande o suficiente, né? especialmente em relação ao número de atributos. Então, quando eu tenho muitos atributos, será que a gente tem muitos atributos? Quantos atributos nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Nós temos 10 atributos. Será que 10 atributos é uma coisa boa ou é uma coisa ruim? É, é, será, desculpa. Será que 10 atributos é grande ou é pequeno? Gente, é pequeno. Bastante atributo é 50, 80, 100 atributos. Né? Isso é ter bastante atributo. Aí vai dar um hiperplano de 90, 80, 70 dimensões. Aqui é pouco. Uh, mas se não for, você corre o risco de introduzir um viés de amostragem. Um viés de amostragem é quando você... É, aqui eu tenho um exemplo. Ó. Olha o exemplo que mostra o que, que é viés de amostragem. Por exemplo, ó. quando uma empresa de pesquisa decide ligar para mil pessoas... Para fazer algumas perguntas, ela não escolhe apenas mil pessoas aleatoriamente em uma lista telefônica. Gente, não foi isso mais ou menos o que a gente fez lá, o que eu até mostrei ali nos, no, no Excel. Aleatoriamente eu estava escolhendo, né, 20% dos dados. Aqui é a mesma coisa. Se eu vou fazer uma pesquisa, o correto não é você fazer ah, vou escolher aleatoriamente aqui eu, Ah, vira umas folhas aleatória, pego uma pessoa, vira outra folha aleatória, pego outra pessoa. Não? É, eles precisam garantir eles, a empresa lá que está fazendo a pesquisa, né, eles tentam garantir que essas mil pessoas sejam representativas de toda a população. Por exemplo, a população dos Estados Unidos, é de 51,3% de mulheres e 48,7 de homens. Portanto, uma pesquisa bem conduzida nos Estados Unidos tentaria manter essa proporção na amostra: 513 mulheres e 487 homens. Imagina vocês, se tivesse a pesquisa fosse de produtos de de higiene ou de, pro... de maquiagem. E aí, eu vou fazer uma entrevista com mil pessoas. 900 são homens e 100 são mulheres. Eu não acho que as respostas dos 900 homens seriam significativas. Era necessário ter uma, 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 uma distribuição uma, uma, que representasse realmente a população. Então, quando você faz isso, a gente fala o quê? Isso é, uma, é, uma, é chamado de amostragem estratificada Estratos são camadas, né? Estratos são camadas. A população é dividida em subgrupos homogêneos. São as camadas, ó. Chamadas de estratos. E o número certo de instâncias são amostradas para cada estrato. Para garantir que um conjunto de testes seja representativo da população geral. Se as pessoas que realizaram a pesquisa... Usassem uma amostragem puramente aleatória, haveria cerca de 12% de chance de amostrar um conjunto de teste distorcido que se fosse menos que 49 feminino ou mais que 54 feminino. De qualquer forma, os resultados da pesquisa seriam tendenciosos, cara. O que, que pode ser que, que pode dar de errado no nosso caso? O que pode dar de errado é o seguinte: ó. Se a gente pegar, nós, nós queremos prever o preço das casas. Isso daqui. Nós queremos prever os preços das casas aí, aleatoriamente. Eu pego uma casa daqui, uma daqui, uma daqui, outra daqui, outra daqui, outra daqui. Mas concordo, ó. Eu peguei mais casas, mais preço, mais aleatoriamente, eu peguei mais casas daqui do que daqui. Sendo que, como aqui eu tenho muito mais dados, eu deveria ter pego mais amostras aqui do que aqui, né? Se eu tenho casas uma grande quantidade de casas que custam de 100 a 200 mil eu precisava ter mais amostras aqui no meio e não fora né essa essa forma aleatória de pegar dados que foi a forma que nós usamos o semestre passado inteiro nos nossos projetos ela é tendenciosa ela gera um erro um viés de amostragem, né? Ela gera um erro É chamado de viés ou bias né? em inglês. Né? É, se escreve assim: né? bias e se fala bias. É um bias ou um viés de amostragem, quer dizer que os dados que eu escolhi não eram os ideais, não eram representativos do, da minha amostra, do, uh, dos meus dados. Essa minha amostra não era representativa. Eu precisava realmente pegar mais dados é, de exemplos ou de teste é, da, do, dos lugares que eu tenho mais casas e menos daqui. Mas eu também tenho que pegar daqui. Não adianta só pegar daqui. Eu também preciso pegar daqui, mas não tanto. Tinha que ser uma quantidade proporcional. Como que eu faço isso? Você pode fazer na unha ou aproveitar as bibliotecas, né? Suponha que você converse com especialistas na área de imobiliária, né? Que de, de imóveis, que lhe disseram que a renda mediana é um atributo muito importante para prever os preços médios de habitação. Olha só, hein? Pelo que ele está dizendo aqui, ó, a renda mediana era bom você estratificar criar extratos criar camadas ou criar categorias vamos dar uma olhada na renda mediana a renda mediana aqui ó se eu pegasse aleatoriamente dados daqui eu podia acabar pegando ó, dados de pessoas que ganham bastante mas a maioria das pessoas não ganham bastante eu tinha que pegar mais amostras daqui do que dali né? Mais amostras de, de casas, é, de distritos que as pessoas têm uma renda menor do que os que têm renda maior, de forma proporcional. Né? Você, pode, você pode querer garantir que o conjunto de teste seja representativo das categorias de receitas né? de todo o conjunto de dados. Como a renda mediana é um atributo numérico contínuo, primeiro era bom criar uma categoria de renda. Então, como se fosse assim, ó. vou colocar aqui: ó. quem ganha até o 1, até um um, lembrando que é vezes 10 mil, né? então quem ganha até 10 mil, quem ganha até 20 mil, até 30, até 40, até 50 mil. A gente vai, se, eu fizer, se eu fizer esse histograma. Eu conseguiria ver que tem mais pessoas ganhando aqui ó, entre 20 e 30 mil, do que nas outras faixas, e a quantidade está me dizendo aqui ó. Eu tenho que ter cerca de 900 amostras até nessa faixa. Eu precisaria ter umas 7.000 6.500 amostras nessa faixa, umas 7.500 nessa. Né? 3.800 nessa de até, até 40 mil dólares e umas 2.500 nessa daqui. né? Então a maioria dos valores da renda são agrupados de, de 1,5 a 6. Mas algumas vendas medianas vão muito além de 6. É importante ter um número suficiente de instâncias em seu conjunto de dados para cada extrato. Ou então estimativa de importância de um extrato pode ser tendenciosa. Então, por exemplo, se eu só colocasse duas categorias, uma quem ganha até mil, e outra quem ganha mais, é, ganha até um, que é, seria 10 mil, e outra quem ganha mais, ia ficar uma coluna pequena e uma coluna gigante, né? Então eu, tinha, eu tenho que fazer uma distribuição que realmente dê uma quantidade legal aqui de dados, né? significativa, né? em cada um dos extratos que eu fizer. Isso significa que você não deve ter muitos extratos. Se você põe muitos extratos também é ruim. Pouco é ruim, muito é ruim. Mas tem que ser grande o suficiente. O código a seguir, que é esse código aqui, é, ilustra, né? usa a função cut, que é cortar. Para criar um atributo de categoria de renda. Aí a ideia é usar cinco categorias. Né? Então a primeira categoria vai de 0 a 1,5, a segunda vai de 1,5 a 3, a terceira vai de 3 a 4,5, a outra vai de 4,5 a 6 e a outra acima de 6. Tá? Aí você pode é, usar essa, uma amostragem estratificada com base nesse corte aqui. Existe já, olha que interessante. Isso é tão importante que já tem feito para nós, ó. Lá na, no Scikit-Learn tem uma biblioteca, chama classe, né, chamada Stratified é, Shuffle Split. Ele, ele, ele corta, sorteando de forma estratificada. Que é esse cara aqui, ó. Então, from sklearn model selection, eu vou dar o import do stratified shuffle split. Se você olhar aqui no, no notebook, cadê? Para fazer o trem test split. Também veio do Model Selection, né? Do modelo de seleção de dados. Então, aqui, ó. A gente também vai usar esse Model Selection, tá vendo? Só que nós vamos fazer o import do Stratified Shuffle Split. Antes de fazer isso, eu fiz aqui um, um, o cut... para criar uma coluna a mais no nosso data frame. Então o nosso data frame que a gente chamou de df lá desde lá do início, né? Então ó, vou fazer o seguinte, eu vou chamar o pandas e vou fazer um cut que é corte. E aí ele vai contar, contar quantas categorias vai ter em cada corte, quantas categorias. Aí eu passo para ele a coluna que eu quero fazer o corte, ó, é o primeiro parâmetro do PDCut. Inclusive eu vou colocar aqui ó, quando você quiser saber, ó. por exemplo, pandas cut. Aí você pode pesquisar no próprio Google. Aí ele vai entrar no manualzinho do Pandas, ó, no próprio site do Pandas, ó. X é os, da os dados que você tem bins né? são as faixas que você quer as colunas que você quer uh... e por exemplo deixa eu ver tem várias não ele é bem complexo né? ele é bem complexo aqui na quantidade de, de, de exemplos que tem aqui Tá mas você tem como pesquisar todos os comandos da internet né? Uh, bins, eu quero ó, de 0 até 1,5, depois de 1,5 a 3, de 3 a 4,5, de 4,5 a 6 e acima de 6. Depois que você passa bins, esse numpy inf aqui... Hum, depois do bins, é que não precisa ser exatamente nessa ordem, né? Não, aqui ele não tá falando exatamente a ordem. Não sei se eu sou obrigado a passar esse numpy aqui, ó. Ah, já lembrei. NPINF é, NP é do numpy, né? Que é de números, né? É pai, é Python, não num é number. É, a, é a, nossa, a nossa linguagem, a nossa biblioteca de números. INF é infinito. NumPy-inf é o infinito do numpy. Então eu vou de 6 a infinito. Todo mundo que for, na verdade, é todo mundo que está acima de 6 até infinito. Está dentro do Bins aqui, ó. Está né? dentro do Bins, então eu vou até infinito. Ah, e labels é o nome que eu quero dar para as categorias. A primeira categoria eu vou chamar de 1, um, a segunda de 2. E olha aqui, aí você manda, aí ele gera esse campo, ele vai gerar essa coluna no nosso data frame. Né? Então se eu fizer esse import aqui, executei essa, executei essa. Então agora se eu pedir para exibir é, o nosso data frame aqui, ó, deixa eu dar um head aqui para exibir as primeiras linhas. A gente vai criar, nós criamos aqui uma categoria, ó. income, cat. cat ó, esse cara tá na 5, esse está na 4, esse está na categoria 3. De acordo com o quanto ele ganha. E aí, eu vou somar. Quando eu fizer aqui o histograma, eu somo quantos estão na categoria 5, quanto que eu tenho em cada uma das categorias. Aí eu vou gerar esse gráfico. Ó. Então, quando eu fizer a minha amostra, quando eu for amostrar para separar em treino e teste, eu tenho que fazer, uma, eu vou ter que, tre eu vou ter que tirar da minha amostra, de forma proporcional a essa categoria, tantas linhas. É como se fosse assim: eu vou pegar 20% dessa categoria, 20% dessa, 20% dessa. Eu pego 20% de cada. Aí eu garanto que eu estou pegando 20% de, de forma estratificada. De forma estratificada. Então quem faz isso. Quem pega de forma estratificada 20% de cada uma é esse cara aqui, o stratified que é estratificado, shuffle, que é, que é embaralhado, split, que é cortar, né? Vou fazer um split. Então eu chamo ele aqui ó, eu falo para ele assim: olha, eu preciso criar um, um ser, um José da Silva. Que me faça o seguinte, que corte para mim, número de cortes, um corte de 20%, usando o random state qualquer. É a mesma história do random state lá. Mesmo que eu vou pegar 20% daqui, eu sempre tenho que pegar os mesmos 20%. Quando eu for pegar 20% daqui, eu sempre tenho que pegar os mesmos 20%. Né? Por isso que eu deixo um random state aqui, um estado de randomização, agora, hum, agora eu preciso criar uma variável aqui ó: índice. Treino do meu índice, in, é train index, e o, e o te, te, é, test index. Eu vou separar em treino e teste. Né? Então se a gente fosse olhar aqui, que eu estou abrindo no Excel, cada linha tem um número, tá vendo? Cada linha tem um número, o Excel não é muito bom para olhar, é melhor aqui no Red mesmo. Cada linha tem um número, cada linha tem um número, certo? Cada linha dado meus dados tem um número, é o índice, né? Então eu vou fazer um índice, dois índices aqui, ó um índice eu vou chamar de train index que é o índice de treino e o outro test index que é o índice de teste eu vou ter que separar em treino e teste é, aí o split que é esse cara aqui que eu estou treinando esse split aqui ó eu vou falar para ele olha split eu quero que você corta o df né meu data frame df para ser o x de teste que vai ser o teste é o teste não vai ser o treino o treino e o income vai ser o não não desculpa ele vai cortar o df né meu data frame total que é esse meu data frame aqui ó com todos os dados usando como referência a coluna renda income cat ó a categoria da renda né a categoria da renda aqui ó que ele vai imprimir ele vai imprimir um monte de coisa né eu podia pedir para ele imprimir o train index Deixa eu mandar rodar isso daqui ele vai dar um erro. Onde? Um split is not. É que, eu não, é que eu não executei aqui ainda, né? Tem que executar essa, executar essa. Aí eu consigo executar essa. Ó. Aí ele foi imprimindo aqui pra mim, ó. O in, a, a, ele, ele pegou. Deixa eu, deixa eu mandar imprimir também. O, o Y. O, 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 não só o treino, como o teste também. Teste índice. Ó. Ele tá ele tá pegando para treino o 17606. Ele tá pegando para teste o 5241. Então ele tá separando aqui algumas linhas para fazer treino e algumas linhas para fazer teste. Né? Ele, ele, aqui é que o bandeira imprimiu o número das linhas que ele está usando para treino e o número das linhas que ele está usando para teste. Né? Ele está jogando aqui, ó. Ele, ele, ele criou dois data frames aqui, ó. o strat_train_set, né? conjunto de treinamento estratificado e conjunto de teste estratificado. Né? Aquilo que a gente chamou de x e y, né? esse daqui. Ó, o conjunto de treino seria o nosso o nosso treino, é treino mesmo treino e teste, não, ainda não entra o conceito de x e y aqui treino e teste né? hum, aí eu posso pedir uma vez que ele separou isso daqui eu posso deixa eu mover isso para baixo aqui eu posso pedir para ele imprimir. O que, que você separou aqui? Deixa eu ver essas linhas que você separou aqui. Ó. Vamos dar uma olhada. Ó. Aqui ele separou 16.512 linhas para fazer o treino. Né? 16.000 e tantas linhas para treino. Ó. Esse aqui é o treino. Aí deixa eu ver então a diferença. Ele tem que ter feito para teste, né? Vamos fazer o teste aqui, ó. Do, do, do teste deu 4.128 linhas. Né? Se eu somar esses dois, 4.128 mais 16.512, olha lá das 20.640 linhas que a gente tem. Então, ele separou 20% para treino, é, 20% para teste e 80% para treino. Mas ele garantiu que as categorias que ele separou seguissem esse padrão. Então, uma forma de você verificar isso é mandando imprimir aqui, ó, por exemplo. por exemplo. Deixa eu pegar isso daqui que já tá bonitinho e inserir uma célula cima, assim, ó. Eu vou mandar ele fazer o que A contagem do teste lá, ó. vou pegar só o teste. Ó. Da categoria 1, ele pegou 164. Da categoria 5, ele pegou 473. que ele colocou em ordem que ele pegou mais. Você concorda que ele pegou mais da categoria 3? 1447 linhas, e se a gente for olhar aqui ó, a categoria 3 realmente é o que tem mais, realmente é o que tem mais, né? Então ele está pegando as linhas, ó, um é o que tem menos, ó, um é o que tem menos, tá vendo? Ele realmente pegou nas por, nas, se, eu, se eu dividir essa quantidade que ele pegou. Pelo total, que é o tamanho do meu conjunto, ó, o len do meu, do meu conjunto de dados. Aí deu esses valores. Ó. Ele pegou 35% da categoria 3, 31% da categoria 2 e assim por diante. De fato, ele pegou os dados estratificados. Então, ele está pegando uma amostra de acordo com a categoria que alguém disse que era importante, né? Alguém, alguém da área lá de imóveis disse para nós que a renda mediana é muito importante para prever o preço médio da habitação. E é por isso que nós fizemos a estratificação, né? Aqui eu coloquei de novo, ó. A estratificação de acordo com esses percentuais. De acordo com essas categorias aqui. Ó. 20% de cada categoria. Deu essas quantidades, esses percentuais aqui. Ah, um código semelhante pode medir as proporções... Da categoria da renda no conjunto de dados completo. Aqui fiz uma comparação. Aqui é assim. Ó. Esses números que aparecem aqui... Ou da seleção estratificada aqui é em geral em geral a maior, tem, em geral 39 por, é 3% dos 3,9% dos dados estão nessa categoria 1 31 aqui 35 aqui 17 aqui 11 aqui fazendo a, a seleção estratificada como a gente acabou de fazer, Observe que a gente adquire um percentual que é praticamente idêntico ao que realmente existe. Quer dizer, a nossa seleção aleatória, estratificada, ela realmente segue os extratos, as, as, as divisões de salário das pessoas. Agora, se eu usasse apenas aquele método randômico do Pandas, né? aquele método normal, não do Pandas. O, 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 o split normal aqui, ó. Cadê o split normal? Se eu usasse apenas esse split normal que eu usei aqui. Esse daqui, ó. Train test split. Né, que é o normal que a gente usou o semestre passado inteiro. O, o, o resultado é esse, ó. Ele vai pegar. Tá vendo? Ó, ele acabou pegando. Não exatamente na proporção, né? Não exatamente, ó. Tem um erro aqui de 1%, 2%, ó, o erro aqui, ó, menos 5% no randômico. Enquanto que no estratificado, o erro aqui, se você comparar individualmente, o erro é bem menor. Quer dizer, fazer a seleção de forma estratificada... É muito melhor do que fazer a seleção apenas aleatória, independente dos estratos. Naturalmente, alguém tem que dizer para você qual coluna é melhor para estratificar. E se você não souber? Se você não souber, você vai ter que fazer experimentos. Ah, vou estratificar por uma coluna, agora vou estratificar por outra, agora vou estratificar por outra. Né? Você vai ter que rodar diversos experimentos e ver qual é o melhor deles. Bom, e aí a última parte é remover essa coluna essa coluna de estratificação. Ela só serviu para a gente pra fazer uma boa seleção dos nossos dados. Agora nós vamos remover. Né? Nós vamos remover é... então aqui. Eu podia ter podia ter feito separadamente, dar um drop na coluna. O autor do livro é cheio de querer usar um código um pouco mais complexo. Né? Aqui ele fez um for, a variável set é, é, com, é, uma, é uma variável, eu podia ter escrito banana aqui. Aí ele colocou dois conjuntos aqui: ó. dois conjuntos. Na primeira vez que o for rodar, o primeiro conjunto entra aqui no set. Aí ele vem aqui e dá um drop na coluna em come. Aí depois. Gente, olha que bobeira. Esse código que está aqui, ele podia ser assim, ó. Eu pego o meu conjunto e dou um drop na coluna. Aqui é eu copiei do livro e joguei aqui, né? Aí eu pego a outra. É que ele quer que você use seus conhecimentos de Python né? e o Drop em outra coluna. Basicamente é a mesma coisa. Eu vou pegar o meu conjunto de teste estratificado e vou jogar fora a coluna categoria e vou pegar a minha coluna de, de Treino e vou jogar fora a categoria. Ó. Funcionou do mesmo jeito. Né? Se eu mandar exibir agora essa coluna, esse, esse, data, esse data frame aqui, ó, ele mostra e não tem mais aquela coluna de categoria. Se eu pedir para mostrar o segundo aqui, lá, ele mostra e não tem mais a categoria. Tá? Então, na aula de hoje, né? Acho que eu vou até colar aqui também nesse nesse PowerPoint que eu vou mandar agora com as respostas, né? Outra forma de fazer. Opa. Outra forma de fazer. Colocar duas formas de fazer, né? Assim eu acho mais simples. Tá, não um print aqui, Vou abrir o famoso paint. Ah, recortar esse trecho aqui. Tá bom assim eu colo aqui é outra forma de fazer tá é a mesma coisa gastamos um bom tempo dessa nossa aula né na geração de um conjunto de teste por um bom motivo esta é uma parte frequentemente negligenciada mas crítica em um projeto de aprendizado de máquina Além disso, Muitas dessas ideias serão úteis posteriormente quando discutirmos a cross-validation, a né? validação cruzada. Aí a próxima etapa vai ser explorar os dados com mais detalhes, que nós vamos usar uma análise mais profunda. Bom gente, então é, aí, como ainda tinha essa parte aqui de fazer uma análise visual dos dados... É, eu, não, eu não tinha que projeto mandar vocês fazerem, eu não tinha uma atividade para essa aula. Então essa aula, ela não tem aí uma atividade para fazer, tá? A aula de hoje não tem atividade, eu até mandei aí a mensagem para vocês. O que eu vou fazer então, é eu, eu pegar esse PowerPoint aqui, ó. Com as anotações, né, da aula de hoje... Eu vou salvar ele de novo em PDF. Salvar, substituir. Aí eu vou mandar ele para vocês. E na aula que vem tem mais. Tá? Preciso desligar aqui o Pandas, fechar esse daqui, fechar esse daqui. Hum, cadê vocês? Vocês estão aqui Cadê o arquivo da aula de hoje? PDF Tá, então eu vou colocar a mensagem ó. Segue O PDF Com as anota... ah, opa. anotações Da aula de hoje Bons estudos Bom descanso, descanso, coloquei com C cedilho, hein? E bom término de semana. Então tá aqui, ó. É esse daqui, né? Dia 20. Beleza, gente. Alô, obrigado, professor. Falou, então. Até, até aula que vem. Bom, bom final de semana para vocês. O senhor também. Tchau, tchau.